Começando mais um Benjamin. Benjamin muito. Nossa, o convidado tá azedinho, né, Elo? Tá azedinho é. Ó, você já sabe na hora de fazer sua fezinha, é seu palpite, acesse aí kto.com. Parabéns pra mim, toda tô numa fase espetacular. Tá lindo pra mim lá. Faz o teu cadastro em é menos de um minuto e no cupom escreve Benja, que eu vou dar 20% de bônus para você no seu primeiro depósito, até 500 reais, hein? Depositou de você você vai ganhar 120. Mas precisa ter mais de 18 anos e hoje, Pelo amor de Deus, hein? É para apostar com responsabilidade, para brincar, se divertir. Não façam loucuras, tá bom? Vai na minha, se diverte. Pelo amor de Deus, cara. Uma palma, uma, Dejalma. Dejalma, velho. Que honra. Deu um dos caras mais incríveis que eu vi jogando futebol nesta porra dessa vida. <laughs> porra, cara! Pô, mais uma vez, né, Benja? Contigo aqui, prazer ser. Eu tá te prazer. adoro, velho. Eu, eu sei disso, eu sei disso que é verdade. Foi o único jogador na vida, foi o único jogador na vida que eu fiz, talvez não fosse nem certo fazer, mas eu fiz publicamente uma campanha, fiz campanha pública durante meses para você jogar no Corinthians com a camisa 10, foi meu mas não é possível que o Djalminha vai passar. Porque ver você jogar, Djalminha era uma coisa de outro planeta, cara. Era um show. Não, e vou deixar, que seja bem claro, você fez a campanha, e não deu mas ninguém abraçou essa campanha. que eu sempre Sim. falo, eu não sou daqueles caras que é, jogou no Palmeiras e fez uma história linda, graças a Deus, no Palmeiras, no Guarani em outros clubes, né? que eu não sou daqueles que falam, ah, nunca jogaria nesse clube. Então, assim, a campanha você fez e eles não quiseram me contratar. É Se quisesse, eu não teria nenhum problema, jogaria no Corinthians com o maior prazer. Inacreditável que não, não abraçaram essa ideia. Ô, Djalminha, por que que eu não vejo mais Djalminhas jogando futebol brasileiro? Por que que eu não vejo um camisa 10 que dribla, que dá show, que parte pra cima? que Por que, cara? Eu tô chato ou o futebol brasileiro tá pobre? Caramba, Benja, essa pergunta. A primeira já caiu como uma luva, assim, porque assim eu tenho visto, cara, muita gente falando, gente da bola, né? Gente que jogou e principalmente gente que quer o bem do futebol, né? Porque é diferente de quem tá no meio da bola pra tirar, usufruir e aproveitar do futebol. Porque eu falo assim, cara, o futebol foi o que me deu tudo na vida, né? Então menos eu tenho que respeitar muito esse esporte. Eu amo esse esporte. Além do eu amar eu tem que respeitar e hoje o que eu vejo? É... eu aprendi o futebol de outra forma, eu vi o futebol de outra forma. e hoje o futebol que eu vejo que eu admiro está difícil de, de ver por. quê? Isso que você está querendo, os Djalminhas, os Alex, os Rivaldos, os Ronaldinho Gaúcho, ou o que seja, nós estamos falando de meias, de Zico, de Rivelino, de que que Não precisa de ser igual que ninguém, igual que ninguém, de qualidade, mas não ter, o futebol brasileiro não ter esse tipo de jogador, eu acho um absurdo. E o absurdo está lá atrás, na base, porque não se forma jogadores com 10, 11, 12, 13, porque que esses jogadores têm de diferente? É a criatividade Estão criando robôs? É a criatividade, é a liberdade, é o pensar Eu vejo hoje treinamentos eu, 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 Hoje eu tenho filhos adultos é, Que foram adolescentes E tenho filho hoje criança Então eu acompanho esse, essa metodologia de treinamento Que tem na base dos clubes e, e, e assim Vejo algumas tendências de mudança no presente Que já era para ter Há muito tempo mudado isso é você dar ao atleta a condição dele pensar, dele fazer o que ele quiser lá atrás, porque depois lá na frente não vai conseguir Mas por poder. que você acha que não dou mais? Por que que. É... O Dijalminha, vou te dar um exemplo. O Dijalminha, com, com 12 anos, ele ia ter pouca chance de treinar e ser aprovado num clube. Porque o Dijalminha tinha habilidade, mas era desse tamanho. E com, hoje, com, com o meu tamanho que eu tinha, com os meninos que tem hoje de 12 anos, eu não ia conseguir me destacar. Apesar de eu ter técnica, eu não tinha força, não tinha força física, não tinha. E hoje esses garotos de repente já são até. Não deixam nem treinar. Não deixam nem treinar. Outro dia eu escutei, olha não, olha o que você faz com um, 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 um garoto que tem uma ilusão e ele não tem altura. De uma pessoa que trabalha dentro de clube fala assim: se o... ele já vê a altura do menino, se não vai ter mais de 1,90m, já não, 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 não pode ser goleiro. Ou seja. Ele já, é ali com 12, 13, vai fazer os exames, os ósseos, quanto vai crescer e tal. Ou seja, se tiver o talento, não. É o tamanho primeiro que o talento. Você está impedindo de aparecer Djalminhas, goleiros. Isso está impedindo. Está impedindo. Está é, impedindo, porque você tá impedindo. já está ditando a regra. Ou seja, os melhores jogadores do mundo. Aí tu pega Messi, Maradona, Pelé. Os caras não, não tinham 180 Nenhum tinha 1,80m. O Zico... O Hendrick que... não tem 1,80m. Um o Neymar não, não, não. não tem 1,80m. Um mas, o Diominha, por que você acha que nós partimos para isso? Para linha... para mim, me lembra até o filme do The Wall, do Pink Floyd. É uma linha de produção. É isso. Vai fazer é. tudo jogador é, igual. É, é, Creatina, sim. musculação, pá, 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 acabou. Mas, Mas por quê? Por quê? Tá. É simples, bem, já a resposta é simples. É dinheiro, é dinheiro, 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 vender, Mas o Djalminha vender... não dá muito mais dinheiro pera do aí, que... Peraí, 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 mas era, o Djalminha é mais difícil de surgir e mais difícil de, fa... de, de moldar, né? Porque isso aí não precisa de fazer nada, mas tem que dar oportunidade. Não precisa de fazer nada, tem que dar oportunidade. Mas fabricar é mais fácil. Por que que acontece o mercado hoje? Você vai ter o Neymar, o Djalminha, o que seja... Vai valer 200 milhões? Vai valer. Mas você vende 50, 30, 40 milhões, que eu é faço de fazer. Tu, quanto está saindo cada jogador aí, Benja? É tudo 7, 10 milhões de euros. O cara que jogou dois jogos, com todo é, o respeito. O bom jogador, pode ser de seleção brasileira, pode ser um craque no futuro que tem potencial. Mo, me, Moscardo, né? Eu ia falar. Do Corinthians. Vamos dar quanto que ele falar, foi mano. vendido, Moscardo? Acho que foi 20, né? Foi 20 de quanto, jogou... Quantos jogos que ele jogou? Que, no Corinthians, sei lá. Eu acho que de titular não tem 10. Mas não tô, ó, aí, aí é que as pessoas não, não entendem. Eu não estou falando nem um pouco em contra do atleta. Ele joga muito, joga muito bem, mas assim... Ele foi é um jogador desfeitivo. Bom porte físico, defende bem, bom passe, chega, chuta. Algo extraordinário não, mas foram 100 milhões de reais. Ou seja igual igual buscar eu, na Europa? O, o que eu mais escuto falar é que às vezes eu fico, da, da, Brasil tem volante para dar e vender, mas, dana danas. Eu quero é meia para dar e vender, eu quero é centroavante para dar e vender. Futebol ainda é, é quem, quem ganha é. É aquele que põe a bola para dentro, Pô, então, ainda. Não é. mas com todo o respeito que os volantes são excelentes, são bons volantes, mas não vai resolver a parada. Se não tiver o 10 top o 9 top não resolve o negócio. Tem que ter os caras que vão lá, tem que ter a criatividade, tem que ter o cara que faz o gol diferente. Estou falando a nível mundial, Brasil, não a nível de clubes o, aqui. O Dejalma, é, talvez você vai ser meio corporativista agora com a classe. Tá? Eu tenho uma tese que é o seguinte, eu acho que nós vamos ficar sem ganhar uma Copa do Mundo por muito tempo. Por quê? Porque eu acho que o futebol europeu, ele evoluiu, no modelo dele e nós não evoluímos. Nós estamos matando os de Jalminha, os Alex, os Igor, os Rivaldos e os Ronaldos. Cara, nós perdemos o respeito. Hoje, a Venezuela vem jogar com a gente. Joga de igual para igual, irmão. Joga de igual para igual. Nós somos eliminados por seleções do segundo escalão no sub-20 ano passado sub-17 eliminado pelo Israel esse ano estamos fora de uma Olimpíada nós estamos em sexto lugar Você vai falar não mas vai classificar tudo bem está em sexto lugar numa eliminatórias nós perdemos o respeito nós não vamos ganhar a Copa do Mundo tão cedo Benja Benja eu tô eu, errado eu vou te interromper e vou te falar, uma, te falar uma coisa aqui dentro disso que eu estava falando no início de meia que o futebol brasileiro eu vendo essas entrevistas que eu vi de Vanderlei Luxemburgo do Ricardinho do Caio Ribeiro do Tinga todos dentro do mesmo contexto preocupados com o futebol brasileiro eu estou dando essa entrevista aqui mas eu, eu fiz um vídeo gravado eu tenho um vídeo aqui no meu telefone gravado falando disso alertando para isso falei gente vamos salvar esse futebol brasileiro quando dá tempo porque é, tem jogador tem talento aí fora na rua agora nós não somos mais o melhor do mundo não é só se ligar nisso hein que nós não somos mais, não. não A gente fica achando, temos matéria-prima? Muita. Mas. Mas você não acima sabe... da média como antes, não. Acima da média, quer dizer. Porque o Brasil é o celeiro de futebol. Eu comparo o Brasil assim, é. é basquete, NBA, o que é jogador americano. Eles são os melhores mesmo. segundo eles, no, E Brasil é isso. Só que é aí que acontece. Eles jogam igual o, o, o europeu, o basquete americano. Ele se adapta ao. ao não. Eu, que, eles têm ó, o estilo deles é, que, é... e quem é o melhor do mundo são uhum. eles né assim no, no, na teoria né eu sei e, que você vai falar por que, que nós temos que copiar os europeus para mim eu só penso nisso meu sonho é esse a NBA aí ah, eu queria ver a NBA aqui ó todos os melhores brasileiros aqui e quem não for muito bom aí vai vai lá para Inglaterra vai lá para Itália mas a culpa é de vai, quem a, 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 é da aí, CBF a culpa é que não tem uma organização a parte financeira Dá para conseguir? O país pode não ter o dinheiro, mas para o futebol vai ter investimento para isso, lógico que vai ter. eu quero ter. te falar o seguinte: porque os onde... melhores jogadores do mundo estão na Inglaterra, estão na Itália, estão na França, brasileiros que eu estou falando. Por que eles não podem estar todos aqui e ter dinheiro para bancar esse Não, mas caras eu quero aqui? te falar o seguinte: da onde? Que a coisa precisa ter um começo, alguém precisa ditar a regra. Quem dita a regra é a CBF? Não, nesse sentido não. Lógico que pode liga as independentes. Tem que ter. Por é, que é, alguém faz é, uma coisa e todo mundo tem que copiar ninguém tem coragem de ousar? É difícil, né? Mexer no sistema é difícil, né? Você lembra que teve a Copa União? É, tentaram aí bater de frente algumas vezes, mas é difícil, é difícil, porque você sabe como funciona, né, Benji? É como se vota, é como se. Ele... A o... CBF não é de hoje, que, que tem essa, é, o... esses embrulhos e essas histórias e essas confusões todas. O que você acha da seleção brasileira hoje? Cara, eu acho uma seleção é, comum. Boa, boa, comum, mas muito comum, mas muito, muito comum. comum, mas muito comum em relação às grandes seleções do mundo, porque qual a grande seleção do mundo muito melhor que a do Brasil? Também não tem, mas qual é que o Brasil é melhor? Se tu citasse rápido, Espanha, Inglaterra, Itália, França, Alemanha, que o Brasil é melhor? Melhor não é antes a gente falava é melhor que a França melhor que é melhor que aí de momento ah bate de frente com essa com ela. mas sempre tinha melhor é Brasil é melhor do que quem é melhor que a Espanha que a França que a Itália que a que a Alemanha que a Inglaterra não tu fala aí não já são cinco países não aí, Argentina e te digo mais se for para o segundo escalão vamos sofrer também não é não é o que era antes agora é o fim do mundo é o caos não óbvio que não mas está sendo mal feito lá na base. porque é e, fim e do quando mundo? começar a fazer bem lá na base, vai demorar uns anos para então, esse processo dar certo. Isso não é? Não é dar certo, é voltar. Eu só penso uma coisa, é voltar a ter as nossas raízes. Benja é, é, hoje eu fiz um programa lá, lá na ESPN em homenagem ao Denner. Você vê o Denner driblando naqueles campos ruins, caras, todos buracados, e ele conduzia a bola com facilidade. Então, mas hoje ele ia cair... mas, mas os meninos hoje eles não, não, não sabem nem o que é conduzir num campo esburacado, tem que dar campo esburacado pra ele treinar, não tem hoje... que dar o, o gramado bom. Mas hoje, hoje o Denner ia cair naquilo que você falou: o Denner hoje ia passar. Na peneira. Eu falo magrelo, piquititico, franzino. Não, tchau, vai embora. Então, ia ter dificuldade. Mas... mas quando você fala que não é o fim do mundo ou o caos, eu discordo. Eu acho que é o não, fim. Não, mas, mas, mas. Sabe que, porque eu mas acho que é o futebol tem que fazer caos? alguma coisa para mudar? Então, aí que tá? Para mim é o fim do mundo e o caos porque nada está sendo feito. Nada está sendo feito. Então, eu vou aproveitar o seu programa para já lançar a campanha que eu estava. É, comentando entre amigos que gostam do futebol, é, jornalistas até também, Play Hall, as, o pessoal da ESPN que trabalha comigo, eu vou cara, tem que lançar uma campanha pra gente tentar porra, melhorar isso, cara. A gente tá anos falando de meias estrangeiros com todo o respeito, que eu admiro. O melhor jogador para mim no Brasil o Arrascaeta, admiro. Mas, pô, ele não é um meia brasileiro. Eu gostaria de que fosse o Arrascaeta brasileiro. Esse meia, essa qualidade. E nós não estamos criando isso. Então, eu tô fazendo a campanha. Vamos é, resgatar o futebol de verdade brasileiro, tá? É meia criativo. É, não existe coisa melhor do que quebrar linha do que drible. Não vem me convencer que tocando é melhor do que driblar, não, tá? É só isso. Essa é a campanha que eu tô querendo e abraçar as pessoas que não querem tirar do futebol e sim somar para o futebol. Desculpa a minha sinceridade. Desculpa. Não vai ter campanha porque é uma puta de uma arrogância. Quando você vai falar com jogadores renomados que ganharam um Mundial e você fala, cara, vem aquela soberba de falar: é, mas só nós somos peita. É verdade. Já já vão passar a gente. Já parar com esse negócio. Ah, a amarelinha. É não, a amarelinha é o caralho, não, não tem mas, mais amarelinha. Não, mas, mas assim, ninguém é pentacampeão mundial à toa. Ninguém é não, pentacampeão mundial Não, à toa. não é isso que eu tô falando. Agora, Esses caras são gênios, mas todos o que, que ganharam o mundial. É porque. É que não é isso. Ele, o que eu tô querendo, desculpa, o que eu tô querendo te falar é que não dá para fazer campanha porque os caras acham que não, tá tudo bem. Ih, imagina. Pô, o Dorival, o Diniz, vai dar tudo certo. Pô, Brasil! Para com esse papo, velho! Eu acho que o que o momento é, é assim. Nós somos eliminado em 2010. O Dorival pô... foi muito feliz, né, quando O momento é de união, cara. É de todo mundo estar junto abraçar, porque, cara, eu sou brasileiro, eu quero ver a seleção brasileira bem. Do jeito que tá. Eu não, eu não, tô, não, não, eu não vejo perspectivas boas. Eu jamais hoje, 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 se eu sou presidente da CBF, eu não colocaria um treinador brasileiro hoje. Eu sou totalmente contra. Você tem lá 25 jogadores, 23, que vão para uma seleção brasileira, que 22 jogam na Europa, cara. Os caras não são mais brasileiros, que eu digo. É, outro, os moleques saem daqui com 18 anos, a cultura deles é diferente, a cabeça deles é diferente, o futebol que eles jogam é diferente. Então, se você tem 25 caras que jogam na Europa, você não pode ter um que não joga. tá errado. Os melhores treinadores do futebol brasileiro dos últimos anos são portugueses, que fizeram algo diferente. Aí você vai falar, pô, mas e o Diniz? Tudo bem, o Diniz ganhou a Libertadores e tal. Cara, o Flamengo de 2019, há muito... Me, me lembrou o Seu Palmeiras, da Parmalat, que a gente já vê jogar uma seleção. Era três, quatro, show. Menos, menos. O Flamengo de 2019... Menos. O Flamengo 2019 Men não era maravilhoso de ver jogar? Men não, mas estou falando, comparou com o time aí. <laughs> não, mas não era maravilhoso? É lógico, sem Não tudo. virou a referência lógico. nossa o Flamengo? O que o, o Abel melhor futebol, faz com o Palmeiras? O melhor futebol aí dos últimos anos jogado no o Brasil. mais bonito, com a, com a nossa cara, era aquele Flamengo em 2019. Você vê o Palmeiras do Abel? Tudo bem, pode não ser um futebol maravilhoso e tal, mas, pô, é um futebol ganhador, um futebol competitivo, que com, conquista. Então os melhores treinadores que a gente teve são gringos, gringo velho. Aí é ponto de vista. Eu sei porque não, eu não penso igual. Eu sei porque o, o jogador nenhum ex jogador pensa igual não, eu. Não, não, não. Todos não, querem não. um treinador brasileiro. Não, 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 não. não. Eu, eu quero um treinador competente. Eu quero um treinador competente, competente. Agora, ao mesmo tempo que eu, que eu quero um treinador competente, eu não posso abandonar jamais uma história. Jamais. Eu não abandono a história. A história, para mim, ela, ela diz o que é muito o futebol, ela diz muita coisa. É, é, é muito mais do que os números. A história diz muito mais do que os números. Então, eu, eu gostaria de saber da história dos cinco campeonatos do Brasil. É... Os treinadores campeões do mundo. Fala aí bem, tá você, que eu não sei. Não, não, mas só um vai. minuto que eu vou te quebrar na resposta. Não, não, eu não sei, eu tô falando 58. Ah, tudo bem, 58 era o Feola. Né? Ah, feola. Não, não tenho certeza. Feola 2. Ah, porque. Porque um não é feola. importante, pô. Tu lembra do não. Pelé, do Garricha, porra, do Romário, Calma. do Ronaldo? Eu ia falar, é isso, eu vou falar o que eu vou falar. É um cara isso, que é e nós não temos mais. Aí vai ser o treinador que vai chegar lá e vai fazer o Brasil ganhar? Vai. Não vai. Vai porque não nós não vai. temos mais Ronaldinho, não temos rival, não temos Pelé, não, não temos nada. Melhor treinador do do Brasil, disparado duas Copas do Mundo o Tite. Chegou lá na Copa o que, que o Brasil fez, jogou mal, mal, jogou mal todos os jogos, mal. E uh, é o melhor diz... treinador. Aí você vai comparar o Filipão com o Tite, vai fazer uma enquete aí no, no Brasil de treinador para ah, o Tite é o melhor treinador. O Tite pô, taticamente, o Tite é... vai, mas aí o Filipão vai entrar com o um currículo dele vai jogar assim, quem é mais? Treinador. Por isso que eu tô falando pra você que, eu acho ah, eu que, que, é... Um... que é o que Ah, o treinador que quer? É o que vem e dá a tática e treina e tal. Não é só isso, não, cara. Não, não futebol é. Futebol não é só isso, não. Mas... Ele não é brasileiro, vai chegar aqui, conhece os jogadores brasileiros. É... Conhece a essência do nosso futebol? Não. Então, eu. Agora, se... vai, trazer vai trazer o guardiola? Vai trazer o guardiola? Que essência? Vai trazer o guardiola? O Dorival sabe quem é o Iancu? Mas vai trazer o Guardiola. Quantas vezes o Dorival Beleza. viu o Ian Mas Couto chegar? Por exemplo, vou te dar um exemplo. É... O Abel Ferreira, eu acho que. Vou dar um exemplo bem claro. Eu acredito que seja o melhor trabalho treinador aí nos últimos anos, vem fazendo. Como treinador da seleção brasileira, você queria o Abel? Eu falei: não, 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 acho que ele não. Ele, pro Palmeiras, ele encaixa, tá ganhando tudo. E o Jorge Jesus. O torcedor Jesus, você todo do Palmeiras está feliz, mas eu acho que ele não tem a ver com a seleção brasileira. E o Jorge Jesus? É isso que eu quero dizer. E o Jorge Jesus. O Jorge Jesus fez um bom trabalho no Flamengo, mas também assim, não, não vejo como nome para a seleção brasileira. E qual o nome que a você vê vai trazer o Guardiola? Não Pô, vai. Trás, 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 não vai trazer trás, o Guardiola? Pô, traz, traz, traz. Traz que eu vou apoiar essa campanha, eu tô junto do estrangeiro eu quero também, mano. Mas, mas então, cara, não, não é o estrangeiro, é, é gente competente. Agora, chegar e falar que não tem gente competente no Brasil é muita injustiça, é muito modismo. Eu não falei que tem é gente, é muita modismo da imprensa de querer. Eu não, falei que não, eu eu fal... eu não falei que não tem gente competente. E eu trabalho na imprensa também. Eu não falei que não tem gente competente. O que eu tô falando é o seguinte, que o atual ao momento da seleção brasileira, deixa eu te falar. Nós não temos mais. Ô parceiro, em 2002 a gente foi campeão mundial. Aqui, Cafu. Aqui, Roberto Carlos, pelo amor de Deus. Não, mas não tem. Cê... Vou fazer então, você ia pro meio de campo. Três melhores do mundo, caralho. Rivaldo, Ronaldo e Ronaldinho. E no banco, mais um melhor do mundo que cinco anos depois vai ganhar. E de fora, tipo, pô, tia eu. É, que não te levaram que foi um absurdo. É um absurdo. Mas, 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 Olha beija, só, o é o minha de uma seleção Mas veja, beleza. Mas só que hoje não tem mais. Por isso que o técnico hoje é mais importante do que naquela mas época. Mas a minha luta, que não, a, a campanha é o contrário: não tem mais porque não dão oportunidade, tá? Sim, Esses meninos estão na rua. Ah, ninguém, os meninos na rua não gostam mais de driblar, não gostam mais de uma caneta, não gostam mais de dar aquele passe de calcanhar pro outro fazer. Eles não gostam mais. Eles gostam, mas ele deve estar lá na Bahia, deve estar em Minas, no, no Rio. De... Eles estão lá, mas o quem... Fim, o fim dos campos de vários, você acha que também, também influencia? Também, tudo isso. Cara, Benja, são coisas que a gente fica falando e eu fico às vezes até meio revoltado, mas como a gente tem um canal, uma abertura e a gente entende do traçado que é jogar futebol, tem que falar, tipo, didaticamente, né? Cara, o cara que é moleque, dribla naqueles campos buracados que a gente jogava, a gente tinha o controle todo naquilo. Cara, quando pegava um tapete, tudo fica mais fácil. Tudo fica mais fácil. Então nós éramos acostumadas assim: jogar na rua, campo ruim. Então tu fica bom ali, quando tu pega o gramado, tu tá. Você é, é a favor passeando. de ter da base e ter que ficar tam Isso também, é isso, cara, é isso. Outro dia eu tava vendo até um. um, um... Por isso é que eu tô com esperança que eu acho que tá mudando. Eu acho que é o coordenador da base do Palmeiras, supervisor, ele falando. Que ele foi ver um treino, acho que foi na Bélgica, que aí ele viu os moleques lá treinando. Sabe o que eles faziam com os moleques? Subiu um muro, ameaçava pegar um. Tudo simulado com um treinamento, né? pegar uma coisa na árvore vinha dava uma cambalhota dava um drible e chutava que que é isso é a rua eu, eu eu tô falando as palavras dele o treinamento era coisa do, da rua que, tu, que tu, eu, eu driblava eu driblava árvore pô que, que a, lá na minha rua a árvore era no meio do campo assim tu tinha que driblar árvore tinha que então tu vai ganhando milhões Te estimula de a sua criatividade. exatamente aí o cognitivo aflora ali, é ali, é ali. Tá ali. Tudo... Ele não vai aflorar. Tu, com 20 anos, que o treinador fala: Tu é burro, não sabe chutar, não sabe driblar. Já era. Já era. Você aprendeu melhor onde? Na sua infância, na sua adolescência ou depois de adulto? Não é tudo mais fácil de aprender? Então, o, o, o que, as informações, o, o, tudo que te dá o quando criança do que depois? uma. até onde? Até onde o fato de hoje estar tá tudo mais fácil, mais mastigadinho, atrapalha? Porque quando você tinha 12 anos, você era um moleque de rua, velho. Você Sim. não tinha nem chuteira lá para ir treinar. Não, eu não sabia. Eu não sabia que, que era outra, o, você o não... Barcelona, o Real Madrid. Então, o, eu não sabia. Hoje o moleque de 12 anos chega, ele tem patrocínio da Nike, ele se bobear já ganha 20 pau por mês, ele tem um agente, ele tem assessor de imprensa, ele tem advogado, ele já usa o um gelzinho no cabelo. Isso atrapalha também? Não, eu acho que, que o que atrapalha, o que atrapalha, eu acho assim. É... É difícil demais falar disso, Benja, porque assim, eu fui atleta. E nós, na nossa época, éramos escravos, né? Então a lei tinha que mudar, né? Aquela lei do passe, daquela escravidão, como era antigamente, não podia continuar aquilo. Aí veio a Lei Pelé, melhorou tudo e tal. Mas essa maneira agora, esse formato, eu acho assim, fazer um contrato com os garotos jovens demais, longo prazo, dá uma acomodação. Dá uma acomodação, eu acho que assim, tira aquela fome, sabe? Você com 14, 15 anos, hoje em dia a coisa tá assim, um moleque... Quando que você contato... achou que ia virar jogador mesmo? Quantos anos tinha? Quando você falou? Quando? Pula... É. Benja, porra, eu, eu fui assinar meu contrato profissional, eu não tinha empresário, Benja. Eu não tinha empresário, Benja. Eu tô lá treinando, já, já tinha jogado no profissional, não tinha empresário. Aí o, o, o irmão, ó, oh, vou te contar a história. O irmão do Bebeto, o Bebetinho, o Antônio Carlos, o nome dele, que a gente chama de Bebetinho... Falou assim: pô, por que você não fica com o empresário, que é do meu irmão? Na época, o empresário do irmão dele era o Zé Moraes. É, Zé Moraes, aí eu falei: mas como? Eu tenho que ir lá falar com ele? Meu pai já tinha falecido, então não tinha assim, o apoio do meu pai ali do lado. Aí ele: não, ele vai te ligar. E me ligou, fez o meu primeiro contrato assim. Ele, o Zé Moraes, fez lá o meu primeiro contrato assim. Ou seja, o garoto hoje com 12. Para o cara ser empresário dele, o pai já pede uma casa. Para ser empresário então Começar né? a brincadeira. É, é. Não, porque quero a casa, meu carro não tá ruim, assim. aí, aí o jogo fica difícil. Aí fica difícil. Eu acho que assim, a fome, ela ajuda, né? Não é só a fome, né? Porque tem muita gente que jogou muito e não, não tinha aquela necessidade da fome. E assim, não é. Não é, não é... Então, você tem que amar o que você faz. Mas quando. Você já começa a buscar o futebol como uma profissão, aí eu vejo já esquisito. Quando o moleque já vê como uma profissão, é que eu falo para o meu filho de seis anos lá. Eu falei, filho, quando você sai de casa para treinar ali, vai com amor. Se não fica em casa, mano, brincando, porque aquilo ali vai com amor. Se tu quer aquilo, vai com amor. que o resto é tudo consequência. Eu também acho que e outra, uma criança não pode já é tratar. Ela, ela tem que se divertir. É uma criança, é, caramba. Eu, tá se pulando etapas. Eu, acompanho, eu vejo os pais, rapaz, os pais é, virou profissão, cara. É, virou profissão, pai de, de, ah, de jogador. Eu conto uma, que eu tava, isso aconteceu. Eu tava no CFZ, com o maior de todos, Arthur Antunes Coimbra. e tava tendo um treino. Juro, eu tava, eu vi, eu fui entrevistar o Zico e estava vendo. Tinha um moleque na lateral direito. O pai corria o tempo inteiro corria junto gritando quando mudou o segundo tempo o pai pediu pro técnico se podia inverter porque não tinha lá lugar para ele correr <laughs> e aí o zico pediu pro cara sair velho virou profissão ser, tem... não tem que ser porque esses caras atrapalham ali o filho atrapalha o trabalho do dia a dia Ô, Djalma, qual qual um, um, o time no mundo hoje que você gosta de ver jogar que se tiver em casa você fala Pô, hoje tem jogo desse time eu vou ver ou não tem que eu gosto de ver jogar não jogador, o time. Ah, o time, o time, assim, mesmo... Manchester City, sim. É isso que eu ia falar. Mesmo engessadinho, eu, eu, eu gosto do, do City. Mesmo engessadinho, que eles jogam... Mas é muita qualidade, muito treinamento. Eles conseguem fazer um jogo bonito. Eu acho que o City. O mundo do futebol hoje joga tudo igual. É isso aqui. É isso que eu fico impressionado Esse, essa, essa, tu vai ver cara é muito eu acho engraçado mesmo tu vai ver a terceira divisão tá todo mundo tocando bola lá, lá, lá. <laughs> todo mundo agora sabe tocar bola e driblar tu ver drible toda hora não é. raro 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 eu não tenho a mínima intenção de treinar nenhum time não vou ser treinador mas cara, se eu fosse treinador de futebol mas é de verdade tá no meu time oficial assim, agora todo mundo joga com ponta né meu filho, primeiro tempo, se você não partir pra cima do lateral quatro vezes, no mínimo, tu sai. É partir para cima dele, encarar e tentar driblar. Sai, porque se for pra ter ponta, para marcar a lateral, que hoje é o que mais tem, aí eu boto outro lateral ali, boto dois laterais. O que... ponta, pra mim, era o que partia para cima. Então, mas... Não é esse ponta de hoje, que vum, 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 vum e o drible. Tá louco, eu vi Renato Gaúcho, vi Zé Sérgio, vi esses caras, até o Júnior Uri Geller. Uri Geller... Eu não vou nem falar que eu vi, eu cito ah, aqui eu, 300. Era, era brincadeira, de mundo, Romário, esses caras, tal. Mas por que, que o futebol foi matando aos poucos isso? Matou 7, matou 9, matou 11, matou 10. A partir do momento que a gente considerou que o futebol europeu era o melhor que a gente tinha que seguir, que a gente... não, não tem nada a ver, tem nada a ver, tem nada a ver. eles, eles sempre foram organizados. Né? E fortes, fisicamente algum momento eles, eles se desorganizaram Para pegar o um pouco do que a gente tinha? Não, eles continuaram organizados Nós sempre jogamos no... Pô, Nós podemos nos organizar Mas não abandonar a nossa forma de jogar Esse que é o problema Nós nos, tentamos nos organizar Taticamente é, Ser bem posicionado é, no, no, Não se expor E os nossos jogadores resolviam E quem resolve agora? não tem o que, que adianta estar bem taticamente o time do tite não estava bem postado lá taticamente tal tal e jogava bem aquele time rendia não por que não rendia a tempo quando você... teve uma jogada quando teve alguma coisa legal coisa bonita foi quem que fez neymar e aí que é para mim é, é o... gênio que é o mais criticado e é o único bom bom fora da média que a gente tem o neymar deu azar na carreira dele, por não ter pego uma geração que joga ao lado dele, que era mais ou menos um patamar, porque. Depende, a gente... depende porque, do ponto ó, de vista. Ó, o Ale... Qual ó... o ponto de vista que você está falando? Não, eu acho o que... eu vou te explicar. Futebolístico ou financeiro, vou te não, responder antes Não, não, antes. Tô... não, não tô falando de Eu nem pensei no dinheiro. Então, pensei... por isso que eu estou te falando, não finan... Não, estou falando do futebol. Por exemplo,. Não, no futebol sim, mas no financeiro não, que ele ia igualar com muita gente. Agora ele está tão na frente dos outros é. que ele deita e rola, porque não, não tem queria ninguém para te seguinte, Em 2002, pô, você olhava para o Ronaldo, olhava, tinha o Ronaldinho. O Ronaldinho olhava, tinha o Rivaldo. Sabe? Pô, fala, caramba, velho, não estou diminuindo a importância, mas você que foi gênio. Pô, você também ter gênio jogando do seu lado ajuda. Até porque você é gênio, se tiver os, os mas caras gente, normais, os caras não entendem. Mas a gente não se olhava dessa forma, não. A gente se olhava pelo contrário. Olhava assim, cara, tô tranquilo, é o teu Ronaldo ali na frente. o tô nem aí pra quem, pra quem é os caras do outro time. Sim, que, é isso que, que tá eu tô, na tô na frente, falando. O Ronaldo e o, Rivaldo, o Romário. É pô, isso esquece. que eu tô falando. A seleção da Inglaterra entrou em campo, fala, vamos em cima do Ronaldo. É, mas e o Rivaldo? mas é do Rivaldo. A, e o Ronaldo e o Gaúcho? Com todo respeito, Benja, assim... Eu estou jogando na seleção brasileira, na minha frente está o Ronaldo Romário, todo respeito. Tu acha que eu vou me preocupar com algum time, com algum zagueiro? Eu tenho que me preocupar Sim. em estar fino para dar os melhores passos para eles. Então, o eu, resto, tchau. Eu, eu me expressei errado, então. Não é isso. Isso eu concordo, doutor. Não é isso, não. Porque eu estou querendo te falar o seguinte: o Ronaldo olhava, tinha o um Rivaldo. O Rivaldo olhava, tinha o um Ronaldo e um Gaúcho. O Pelé olhava, tinha o Rivelino. O Rivelino olhava, tinha o Jairzinho. Sim, sim, eu tô entendendo. Isso o quer Neymar, dizer que, sentido, olha... O Neymar, tá, assim, o Neymar, Neymar olha... Companhias. Uma vez eu entrevistei o cabeça, o Alex. O Alex falou para na época, negócio de seleção, porque foi, não foi e tal, tal. Mas o Alex falou, pô, olha quem eram também os número 10. Ele falou uma lista, velho. Só tinha cara pica. Lógico, lógico. O Neymar, olha, eu não tô falando que são jogadores ruins, tá? Não são. Mas são jogadores normais. Então, o Neymar, olha, só tem ele. Eu acho que o Neymar deu o azar de pegar uma geração que só tem ele de fora de série. É isso que eu estou comprando. Eu estou errado? Não, não. É por isso que eu já fiz a brincadeira antes. Em que sentido quer dizer? Porque no sentido futebolístico, com certeza, melhores companhias, você rende mais, você cresce o seu futebol. E, tipo assim, ele não tem as companhias do Naipe que você citou aí da anterior. Não não significa que os jogadores de hoje não sejam bons o que eu, que eu falo é o seguinte nós temos muitos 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 bons jogadores grandes jogadores, mas acima da média é, que é o que eu falo. mas quando você acima aquele acima de mas verdade quando você é, é só ele mas quando... naquela na, nessa época você falou pô só no, só em uma seleção brasileira de uma geração que você citou aí tinham três melhores do mundo o gaúcho o rivaldo e o ronaldo e o Cacau depois no banco o... foi é. ser cinco anos depois então assim então cara ou você já vê que é diferente, cara, o nível técnico. Tem coisa mais clara do que isso. Aí você pega dois laterais, Cafu e Roberto, cara, um 15 anos no Real Madrid, o outro 10 na Roma. Assim, é diferente, cara, o nível que é. Não tem como falar que não é. Ou deixar uma com a sua sinceridade que ele é peculiar. Você consegue assistir um jogo do campeonato do futebol brasileiro hoje 90 minutos inteiro? Cara, é muito difícil. A gente, a gente, a gente trabalha não, se não né? for por isso. Se, exatamente se não just... for você tá não aí e comentando se você tiver que vem em casa não tem chance não tem chance você assim, é, é difícil vai ser um clássico um clássico uma decisão que aí tu tá ali pelo clássico pelo jogo pela rivalidade aí tu fica ali mas se tu for parar Pra ficar admirando o jogo. não dá, porque você vai virar, você vai se distrair, você vai levantar. Não te prende, Eu sou né? do tempo que eu ficava vendo os 90 minutos aqui, ó. O tempo inteiro o jogo ligado, porque era uma atração. Era uma atração. De 0 a 10, que nota você dá pro futebol brasileiro hoje? Pô, nota é complicado, cara, é complicado. Até como referência, o zero é péssimo, o cinco é mais ou menos, o dez é maravilhoso. Não, mas aí, aí, aí esse, esse negócio de número ele, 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 taxa muito aí tu vai falar organização, eu vou dar zero, entendeu? Organização zero, aí os jogadores qualidade não é, aí tem. Mas é o que eu falo? Falta oito e meio para cima, né? Mas até oito ali tá legal. Você gosta de ver o Flamengo do Tite jogar? Gosto. Gosto, mas não me, me deslumbra, mas gosto. É um time bem organizado, joga bem, gosto de ver. Eu, eu, eu gosto de ver times que jogam bem futebol. Por exemplo, o Abel, jamais vou criticar o Abel. Eu gosto de ver o time dele bem armado, taticamente, um time confiante. Agora, prefiro ver um time do Diniz jogando. Não tem como não preferir. Outro dia, acho que foi na ESPN, agradecer a ESPN por ter te liberado, obrigado, ESPN. Como é que chama o auxiliar lá do Diniz, Eduardo Barros? É isso? É um garoto, parece um garoto. Ele, ele falou que o, ele comparou o Fernando Diniz ao Cruyff. Não, gente, pera só um minuto. Ele comparou. Ele comparou ao Cruyff no sentido de o Cruyff, quando aquela, aquela coisa de não ter uma. de mexer com todo mundo, futebol total, né? Todo mundo Sim. aqui, não ter posição fixa tal. Ele comparou. É comparável ao Cruyff treinador? Ah, beija porra. Eu ah, beija porra, você acho, que, eu acha acho, é um tubo acho, de um. A comparação não acho... Legal. Assim, pô, o Cruyff foi jogador, né? Um jogador do caramba também. Engloba tudo, né? Acho melhor. Cada um na sua. Cada tá, não um na fui sua. eu que falei, tô comentando em cima do que ele falou. Eu acho, mas assim, cara... Mas ao mesmo tempo, você não pode traçar eu acho que ainda não pode traçar limite para o Diniz cara acho que o Diniz ele, ele vai além além até do do, do você não teria tirado o Diniz da seleção eu acho que o Diniz não deveria ter nem entrado por quê não não era não aquela situação de... eu acho que de repente para ele o no currículo dele pode ser bom mas não dá para entrar no acho que numa seleção é que é uma proposta recusável nós estamos falando de seleção brasileira né se eu fosse treinador não sei se de repente eu recusaria O lote não quis pensando em cbf da, da como eu pegar uma seleção dessa maneira tudo conturbado sabe mas é a seleção brasileira é difícil mas é complicado você sabe que não tem autonomia principalmente na maneira que ele pegou sabendo que, que, que se era mentira ou não mas tinha anunciado que ia ter o treinador o estrangeiro o celote ainda mais dessa forma eu não pegaria não então você não se recusa a seleção mas o Ancelotti recusou o Ancelotti não quis sair do melhor time do mundo para dirigir a melhor seleção do mundo pô, como ele como o Guardiola como ninguém quer pô, como vai querer você você só, é, só tem uma chance é diferente de você assumir qualquer seleção do mundo a brasileira se você chegar lá na Copa do Mundo Ganhar todo mundo, chegar no último jogo, você deu um azar, a bola bater na trave, entrar e se perder, o que, que interessa o teu trabalho bem feito? O Brasil tem obrigação de ganhar a Copa do Mundo, é diferente. Você vai para um lugar que você tem obrigação de ganhar. Não é fazer um excelente trabalho como o... o, o, o foi o treinador da, que fez a boa campanha, o Deschamps. Chegou lá, perdeu a final da Copa, renovaram com ele já está não sei quantos anos ou seja não é o trabalho aqui aqui lá vai ser o trabalho bem feito aqui não aqui é o ganhar Ô Dejalma, por que que o Abel Ferreira é tão detonado aqui no futebol brasileiro detonado em que sentido e... aí eu faço a pergunta então... para você então tudo bem eu te respondo é... alguém fala mal dele como treinador cara mas eu acho que é o seguinte você chegar e chamar um cara seu português de merda aí não existe então não, foi, foi aí, chamado não... Você falar safado do caralho, é, safado do caralho. Você ser, é, num, num comentário, chamar o cara de colonizador, ligando na história dos portugueses. Isso tudo para mim é uma xenofobia. É xenofobia. Mas ao, é. mesmo tempo, ao mesmo tempo também vejo declarações do Abel inapropriadas também nesse sentido. Quais? Muitas vezes ficar, ah, eu sou europeu, eu sou europeu, eu sou europeu. Por que, que ele fica falando que eu sou europeu, eu sou europeu, eu sou europeu? Aí tu também podia falar, peraí, aí o, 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 o europeu, é, né, porque todo mundo joga. O europeu, o europeu de outro lado, vai falar, peraí, tu é português. É, também, tá entendendo? Todo mundo, se quiser jogar dessa maneira pejorativa com o outro, vai é jogar. trocado? Não, parece. Então, assim, eu não entro nessa gama, eu, eu entro sempre no sentido assim. Analisa o futebol. É a mesma coisa, o Neymar, o Neymar sai. Estou um pouco ligando. Se ele chegar lá e jogar bem, beleza. Jogou mal, ah, ah. ele tem que ser exemplo para os outros. Aí é a sua opinião. Eu não acho que tem que ser exemplo. Né? Apesar de eu entender o papel de todo, toda a celebridade, toda, mas ninguém é obrigado a fazer para os outros. A vida é sua. A minha opinião é essa. Ninguém é obrigado. Se você quiser é, entender a sua responsabilidade na sociedade, ok. Mas se você não quiser, a vida é tua. Né? Então, se assim, as pessoas às vezes deturpam muito que tu é obrigado a determinar se cobra coisa. muito do jogador de futebol? Demais, cara. Parece demais. que ele tem a responsabilidade demais, de resolver os problemas do o mundo. O dia que entender que tu vai lá no Maracanã ou no Morumbi pra torcer, ser feliz, pô, meu cara jogou bem. Agora, tu quer pra ir lá, para o cara solucionar os problemas da tua vida, que tu tá com um problema ali, tu vai pra xingar, vai brigar, é esporte. Agora, o cara que não tá fazendo nada, que tá influenciando no teu bolso, lá na política, o cara passa na tua frente tu não xinga. Os políticos são eleitos. Tá, tá lá, provado. O cara roubou, isso, isso, fez. O cara passa na tua frente tu não xinga. É o jogador que tu xinga e quer agredir e bater. Pô, é esporte, gente. A gente joga futebol profissional, que, por sorte, né? E que às vezes parece infelizmente, as pessoas amam, por sorte as pessoas amam pelo mundo. A nossa profissão era essa, né? A minha nunca era só isso. Eu... Porque, porque assim, não tem também pingue-pong? Por que, que ninguém faz isso com os caras que jogam ping-pong e perdem? Só com o do futebol. Por quê? É esporte igual. Só que eu... porque tem a paixão, a gente tem que ser... A paixão vai virar agressão? Entende o que eu estou querendo dizer? Não, Eu concordo plenamente. Eu concordo plenamente com você. O que eu queria te falar é o porque, seguinte... Porque, assim, o Brasil, o futebol, vai para a Olimpíada. E os outros esportes que nem vai para a Olimpíada? Eu bate neles que não vai para a Olimpíada? Que nem se classifica, então, ou que aí, chega em quinto lugar. Nego então, aqui comemora, às vezes, o cara que escorreu chegou em 18 oitavo. Então, no futebol, o outro mas te Mas mata. Aí, aí é diferente. Porque o futebol, por mais que foi a Olimpíada, já é uma molecada que joga, que ganha milhões. Aí futebol... outro engano. Não, peraí. Aí, aí pera outro aí. engano. Aí, o futebol, o futebol... futebol não ganha milhões, Como? é a minoria, minoria, minoria. Ah, mas esses moleques de seleção aí estão tudo bonito. E outra, Mas ele está na seleção, né? ele é excelente. Sim, né? sim. E outra, o, o Brasil é um país que esporte, esporte que, que que movimenta bilhões, é o futebol. E é o nosso cartão de visita até hoje, por mais que está tá mal. Agora, canoagem, é, handball, pô, ninguém dá bola, ninguém patrocina, pera aí, ninguém apoia. Pera aí. Então você está falando. A natação, então vôlei, você está falando que é o esporte mais importante e ele não é respeitado. Os seus atletas que jogam Sim, e fazem. Sim, são, des... respeitados, não mas, são. Não, mas então, não então onde é que está errado? Não, mas eu concordo claramente. Por exemplo, o Fortaleza é inadmissível num país ter um atentado. Para mim, foi um atentado terrorista. Tá? O que a torcida organizada de esporte é atentado terrorista. Não teve um cara preso. Isso é uma vergonha para o futebol brasileiro. Por isso que você perguntou. Em que? Organização? É zero, mas tem como outras é uma coisas. Vergonha, como é uma vergonha, por exemplo, o que faz com o Vinícius Júnior na Espanha? Vergonhoso. É, é uma vergonha o Real Madrid não fazer nada? Vergonhoso. É uma vergonha a classe A de vocês, jogadores? Pô, não entra em campo, é o Real Madrid, é o maior time do mundo. Ó, para com isso aí hoje a gente sai da La Liga. Não, já, já falei diversas vezes sobre esse assunto, inclusive. Eu parabenizo sempre as poucas vezes que tive a oportunidade de estar com o Vinícius pela, pela iniciativa. Ele está comprando uma briga duríssima e só está tomando pancada. Pouca gente apoiando, mas ele está muito bem. E eu sempre digo isso que você falou, Benja. Porque eu sou negro, fui jogador também e te, teve muitos... né? Assim, não digo que eu passei por racismo, mas vi gente passar e nós poderíamos sim ter feito e ter eh, nos posicionado nesse sentido como o Vinícius está se posicionando. Né? Você, isso foi uma falha sua como jogador? Acredito que, que, que sim. Acredito que sim. Nesse sentido, sim. Você eh, tem eh, voz para isso. De repente... Lá atrás, de repente, eu podia não ter noção que tinha esse poder, né? Da, da voz, por você ser um atleta de alto nível, as pessoas pararem para te ouvir. Hoje eu tenho essa consciência. E por isso que às vezes a gente fica falando mais do que falava antes. para tentar passar o um pouco pros que vêm, né? É, esse é o objetivo. Não, cara, eu acho uma vergonha que faz com o cara, velho. Não adianta fazer soltar pombinha branca, faixa, diga não ao racismo. Boxi, tem que ter atitude, atitude. velho. Não, não, não assim, Mas faz... eu não vejo ninguém. Por exemplo, aqui no futebol brasileiro, o Fortaleza, aconteceu aquilo. Você viu a cara daquele. Como é que chama o Escobar? Gonzalo? Gonzalo Escobar, você não. viu a cara do cara? Beijo. Ele tá deformado. Mas eu não teve uma porra do. Ô, oh, seu futebol brasileiro, os jogadores deveriam chamar uma coletiva. Falar, o negócio é o seguinte: Série A, B, C, D, não entramos em campo esse fim de semana. Quem comanda o espetáculo são vocês, não é a imprensa. Benja. Pô, é, mas não teve um é, time, você, não viu uma manifestação. Quantas, quantas vezes você já viu o Campeonato Argentino paralisando os atletas? Várias. Pararam, acabou, várias? Acabou. É, essa consciência... Mas a gente, assim, hoje que eu já parei, a gente comenta às vezes... Porque os caras que tentaram, né? Teve movimento... Como é que foi o último aí? Que foi o Rogério Senna, até o Alex. É o Bom Senso? O Bom Senso. Então, quando é, é, essas pessoas tentam, né, algo em prol do futebol, tu viu o que os dirigentes fizeram, né? Eles já, co já começaram, são um bando de, de, ah. de final de carreira e tal, começaram a detonar os caras, então assim, aí todo mundo vai junto? Não vai. E quem que teria que ir numa causa dessa? São os maiores atletas do país, do futebol, que tem que estar encabeçando isso. Não pode ser o, o cara lá por baixo e o, e o top não tá apoiando. Então falta essa unidade, sempre faltou mas o Vinícius está numa luta sozinho e muito dura, cara. Porque o racismo está sendo... Tá sendo escancarado e ninguém faz não, nada. Eu já acho que não é nem racismo. Eu não sei definir o que está sendo. É, aumentou, já virou Pro... um ódio. É, é, é uma com, coisa com é uma, ele, né? É uma coisa preocupante. É, é com ele, pessoal. Eu, se eu fosse ele, eu contrataria 10 seguranças para andar. Porque teve ano passado, eu vi lá uma Bonéco, torcida do Atlético de botou Madrid. O boneco enforcado. Botou um boneco enforcado né? do cara. Não, coisas absurdas. E você vê criança, mulher. E não tem uma porra de um jogador, velho. Chegar o um microfone e oh, ô, para o jogo. Ó, oh, o Real Madrid sai de campo. Eu não vi o Real Madrid fazer nada. Tomar no cu, cara. Não, mas. Puta oh, tá, missão. Tá, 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 tá. Tá, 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 tá nesse, nesse sentido mesmo. Tá feio, tá feio. É, meu Ô, Dijão O o que, que você se policia sendo agora do lado de cá? Você se tornou um inimigo igual nós, né? não jamais, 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 porque primeira coisa, eu não vou cuspir no prato que eu comi, que eu fui atleta. E segundo, nenhum atleta, nenhum atleta fica chateado se falar que ele jogou mal, que ele foi mal. O problema é vida pessoal. Ele sabe que ele sabe que ele foi mal. Agora você falar que ele é uma merda, que ele não joga nada, que ele não serve pra estar ali... Cara, ninguém chega ao futebol... Ninguém chega... Pô, o Fernando Diniz tá sendo muito feliz em enfatizar muito isso. Ninguém chega ao futebol profissional de alto nível se não tiver qualidade. Tem que respeitar. É difícil pra caralho ser jogador de futebol. Mas não é pra caralho pouco, não é pra caralho a beça. É uma, uma luta... Que, que eu não quero, às vezes, esse desafio pro meu filho de seis anos que tá querendo jogar bola. para caralho, vai, vai, tá vai sofrer. Fodido, né? Vai se fuder, que é difícil. Mas, cara, porra... Todo mundo quer essa parada. E pro o teu filho é, é a mesma é, tem uma certa dificuldade igual você teve, né? Porque ser filho de craque, a cobrança é bem maior, né? É sempre o filho do Djalma. Filho do Djalma Dias, filho do Djalma. Ah, é chato, é chato. Eu, eu, eu sempre falo que eu, eu fui afortunado com isso por meu pai ser zagueiro, cara. Então, assim, nunca teve a comparação. É só é o filho é, do, nunca, é o filho do de Almadias. Eu não peguei seu pai, É, né? é o filho de Todo mundo fala que era um fenômeno. Sim, né? mas zagueiro, né? Então assim, eu meia, não tinha uma comparação da ah, porque sempre normalmente os filhos da mesma posição, ah porra, é, aí é duro, né? Pô, eu convivi com passei com com Bruno, Thiago, os filhos do Zico, os né? Os filhos do Zico. Porra, cara, como é que o moleque ia chegar? É, cara, aconteceu isso com meus filhos, cara chegar assim não e acontece até hoje com o João Menor com o Diego com o Dielmino aconteceram de chegar nos clubes assim quando eles jogaram de moleque é canhoto era a primeira pergunta ou seja se já não é não serve ou seja se não é igual o pai tipo já não não se... pô moleque é canhoto também Ele já viu falou, cara não sou aí, já entendeu hoje já não sou igual... o cara não tinha nem que perguntar isso se é, canhoto, se não é que o já o ambiente do futebol é ruim ah é difícil né é difícil pô e se tu não num... Não estiver disposto a, a atropelar, a etapa. Tem brigas que você comprou que você se arrepende? Não, não. Acho que eu não comprei. De repente, eu posso me arrepender. Por exemplo, uma que eu não comprei, eu posso. Mais que eu comprei, não. porque que não? Comprar briga nunca. Tem um temperamento igual ao seu? É ruim no futebol? Cara, as pessoas não gostam. Cara, assim, dentro da minha família, nós temos essas conversas. Eu sou muito criticado dentro da minha família, assim, às vezes porque eles falam que eu poderia, é, com os meus, né, assim, numa conversa íntima, né, que eu poderia me controlar, mas eu só tento explicar para eles que eu não conseguiria chegar porque eles me olham depois que eu cheguei. Eu não conseguiria chegar se eu não fosse dessa forma. Então, não tem maneira. No futebol ser sincero é uma merda. Ah, cara, tu tem que ser malandro no futebol no bom sentido, cara, porque tu não pode ser sincero, tu também não pode. Alguma... Tu tem que lá, saber a hora de usar a sinceridade, mas assim, mentir jamais, né? Porque mentir tu perde a credibilidade. O melhor treinador brasileiro que você viu foi o Luxemburgo ou não? Que eu vi, que eu tive foi. Sem foi Vanderlei, né? Não, mas sem dúvida, sem dúvida. Assim, é, no, no, no geral, né? Tô, você, quando a gente fala de treinador, é, é ali o campo, né? O campo, na parte ali de campo, tática e tal, de saber levar um, conduzir um grupo, Wanderley muito, muito. Sim, para tentar esclarecer melhor, o treinador que eu mais vi é, é coisas treinadas acontecerem dentro do campo. O Vanderlei. É. Coisas treinadas acontecerem ali dentro do campo. Mas né? a, relação a, hoje, a relação hoje, a relação hoje, a relevância hoje do treinador mudou. Hoje você acha que o cara. Porque eu, eu tenho uma teoria. E eu, e, não estou fazendo o tipo não eu, eu tenho que perguntar para você porque você entende um bilhão de vezes mais de futebol que eu mas eu vejo futebol hoje todo mundo jogando igual é a mesma merda é chato e o que que você vê ou quais times se sobressaem ou aquele que ainda tem alguém um pouco acima da média que é o cara que vai decidir ou aquele treinador né, a palavra da moda hoje que sabe gerir o grupo porque taticamente sempre sempre vai ganhar o um time que tem os melhores jogadores sempre sempre os melhores jogadores sempre. Sim, sempre. mas hoje, hoje, hoje a gente não tem tanto assim. Vamos... Não, o futebol brasileiro tem. Por exemplo, o melhor elenco para mim é o do Flamengo e o futebol melhor que eu vejo é o Palmeiras. Então, o futebol brasileiro vai ser isso. Não tem jeito. É, é, quando você estava é, é, sempre buscando a linha europeia, né? Calendário, é, ponto de corrido, corrida, o futebol estabilizando. Aí os grandes. Os grandes se organizando aí, é que o Flamengo vai ficar sendo maior, o Palmeiras, os é o Corinthians daqui a pouco, o Vasco, os grandes vão ter dinheiro, aí é que vai acontecer? Aqueles mais poderosos vai. É Real Madrid e Barcelona que ganha sempre. Aí vem o Atlético ali. É baia é Boru. Entendeu? Vai na Itália Inter, aqui vai ficar assim. Mas o trem... Vai ficar, não vai ter aquela diversidade, a, apesar do Brasil ser é, esse país que... que pô, Qualquer, amanhã o Grêmio ganha, amanhã o Atlético ganha, o Flamengo. Assim, mas vai diminuir isso. Não, vai ficar então, mais centralizado entre os que eu quero clubes. Te perguntar o seguinte... Principalmente o campeonato a, a longo prazo. O brasileirão. O brasileirão. Aí a Copa do Brasil, que é o mata-mata, aí já pode ter pode mais variante. alguma coisa. Exato. Mas o que eu queria te falar é o seguinte: o treinador, o melhor treinador hoje é aquele que sabe gerir grupo, do que ser tatic, taticamente muito bom. É o cara que sabe... É mais a conversa do que a tática ah, ou não? Não, os dois são importantes. Ben, é importante sim. Esse lado, esse lado, esse lado do, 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 da comunicação é muito importante, né? Do, do, do jogador abraçar a ideia do treinador, não é só a parte tática, é a, a ideia, né? Porque o tático tu pode fazer, mas não pode não fazer com aquela. aquela boa vontade. Né? Eu vou, vou cumprir essa função aqui. Porque ele me pediu mas eu não, você gosta do carro. Mas eu não tô muito afim de fazer essa função, mas ele falou assim: pô, ele me explicou o que, que tem que fazer nessa função, pô, eu vou render. Ele me convenceu, vou, vou fazer essa função, vai ser muito bom para mim. E isso às vezes é na ideia. Por exemplo, eu já não quero jogar nessa posição aqui, mas ah, você vai jogar por isso, pá. E aí você vai ser útil aqui, vai pintar a situação de gol para você. Falou, pô, opa, vamos ver. Aí o cara já te mostrou uma outra ideia vamos ver então a ideia ela é importante também dentro do grupo todo mundo quer jogar tem e você tem que saber gerir isso sim. outro dia eu estava vendo domingo à tarde estava vendo Fluminense Botafogo na minha casa teve um pênalti e o John Kennedy foi bater e eu falei porra velho é o Djalma cara falei para meus filhos ó oh, tem um cara mais Djalminha fazia isso toda hora o que você achou do John Kennedy meter aquela acabadinha no pênalti? Por o que, que eu vou achar? Maravilhoso, né? Porra, espetacular. Você que se que viu ali? Lógico, assim. Cara, eu, agora às vezes eu fico me perguntando, pô, por que, que os jogadores são assim irreverentes, fazem as umas... padrões? Eles são meio rebeldezinho, tem que ser expulso, tem que. Não pode fazer aquilo só e não ser expulso, não acontecer, não. Mas parece que tem uma. Uma analogia, né? Os caras mais ousados, mais arriscados, eles são mais rebeldes também. Eu acho que isso tem, tem a ver, né? E as pessoas às vezes não entendem isso, né? Mas eu achei sensacional. Moleque novo, ousado, personalidade. E um clássico, né? Mas não tá nem aí. Ele tá ali para jogar futebol, se divertir, fazer o que ele sabe. E ele não tem medo de fazer o que ele sabe. Hoje, o, o, o atleta, ele entra tolhido Ele não entra ali leve solto. Tem que entrar leve e solto, mas... A cobrança é muito grande. Ele tem medo de, de repente, na rua ameaçar a família dele. Ele, vou fazer o meu feijãozinho com arroz, meu salário é bom, tá tudo certo, Você ser profissional. Terminou, tô milionário, não vou esquentar minha cabeça. Para que, que eu vou me expor tanto? O cara hoje eu tô no banco, beleza, é grupo, elenco, 25 jogadores. Eu vou estar tá no banco, eu ia estar tá puto, não quero saber de elenco, quero jogar, irmão. Então, assim, as coisas mudam. Mudam, velho. Mas, é mas nesse sentido, infelizmente, mudou para pior nesse sentido mudou. muita coisa mudou para melhor eu acho que nem tudo é uma porcaria eu acho, nem eu tudo acho, é eu muito acho bom. Que, que a vida do atleta ela ficou uma maravilha mas em compensação ele perdeu a liberdade a vida assim, é, é, do futuro né os atletas hoje eles podem dentro do futebol vislumbrar um futuro bem tranquilo o que que acontecia antes é isso que, que é o grande engano benja quando a gente fala que os caras ganham muito dinheiro. É minoria. Só que hoje, estou falando sempre de Brasil, né? Não vamos falar de fora, quem joga fora é outra história. Hoje não. Hoje um cara que 10 anos de carreira, 15 anos de carreira no Brasil, vai tá lindo. Vai terminar a carreira lindo. 15 anos no Brasil aqui jogando, não sei ser nenhum craque não, entendeu? Jogando nos bons times do Brasil, entendeu? Então, assim, mudou muito. Antes, de repente, o cara não conseguia... Essa estabilidade que hoje, hoje o futebol permite. Então, esse sentido é mais tranquilo, porque o cara não fica tão preocupado. Antes, antes a gente ficava preocupado com o futuro. É, às vezes era muito a pressa de ir para fora para fazer logo o pé de meia. Pra, pra... Hoje não. Hoje essa tranquilidade é maior. Mas em compensação, ele tem que ter uma vida muito. É muito mais vigiado. Mas a, a, você falou de irreverência. A irreverência no futebol ela acabou porque o mundo. Nesse, nessa onda do politicamente correto tá chato ou porque a cabeça do jogador hoje é diferente e a cobrança da imprensa é diferente porque quando você fazia essas loucuras a gente aplaudia hoje o cara faz a loucura o cara oh, outro dia o eu, eu, eu um jogo do Neymar ele deu uma lambreta gente aquilo eu achei maravilhoso o cara tomou porrada pra caralho. Nossa, é o olha o que o Neymar tá querendo fazer. Isso é um absurdo. Isso é antifutebol. Aonde isso é antifutebol? Não, é o sistema, é o sistema. O maneiro, o maneiro. Sabe o que é maneiro? Quando o cara vem, dá-lhe um bico pra fora assim, ele vibra. É. É. Aí é maneiro. Então, no Fluminense é Botafogo, o zagueiro, acho que Diego Costa, pode ser, não me lembro. Pô, ele deu um carrinho. Então, aí é legal. Parece que ele tinha feito o um gol do título. Então, aí, o time, aí o time dele aplaude. É. Agora o cara dá a Lambreta não é legal. É assim. É. Mas por que você acha? Porque a cabeça eu do. Só go... sei, eu só sei de uma coisa, o eu sempre falo isso. Se ele soubesse fazer, ele ia fazer. Ele não sabe, aí fica com bronca, vai lá te dar um negócio. É embico. muito mais fácil destruir do que ah. construir. Né? Ah, então tá bom. Eu sei da Lambreta, eu não vou dar, não. Não vou dar, não. Porque se, se o zagueiro soubesse a dar, se o goleiro soubesse ia dar, todo mundo ia dar. Pô. Aí ele não sabe. Quer recriminar quem sabe? Vai falar que tá é, humilhando ou fazendo. Então, mas, oh, o, mas o que mais me preocupa é isso que você falou, é que vai ter hoje a maioria das pessoas. Não, mas é o sistema que eu falei, o sistema que, que Gente, tolhe. Porque norma... tu acha que o moleque quando começa lá, 11 anos, 12 anos, 13 anos, tu acha que ele não. Porra, ele não adora driblar três vezes para trás, ele, a sacanagem na rua ali, ele não gosta. Agora ele vai pro clube, né? Aí vira o um menino lá fazendo isso, cara, esse moleque joga pra caralho, ele vai pro clube. Ó, oh, não pode agora tu toca a bola aqui agora tu toca ali essa pode driblar o cara voltar driblar de novo não pode não hein aqui tu tem que driblar de linha de fundo cruza rasteira essa aí por isso que eu tô pessimista não acho que isso muda muda cara muda. enraizou essa porra aí eu não muda. acho Muda, se tiver gente que gosta do futebol muda porque é difícil mudar por o sistema porque o dinheiro tá rodando a balde no futebol muito <laughs> a absurdo. balde então absurdo. como é que você vai mudar esse sistema agora dá para você inserir na marra, na marra, esses moleques que estão na rua que tem talento botar lá não, não dá para jogar, mas deixa ele no clube ô, treinando ô, ele não tem é, físico para jogar, mas deixa ele aí dois anos treinando ô, Dejalma, com deixar uma essa fala, habilidade que ele tem quando você batia aqueles pênaltis com aquelas loucuras que você fazia maravilhosa quando você fazia aquelas jogadas inacreditáveis é, tinha treinador que ficava puto com você num pênalti por exemplo no, na cavadinha tinha ah, no pênalti o Vanderlei ficou puto. O único que ficou puto mesmo, assim, declaradamente, foi o Vanderlei, mas foi porque ele achou que eu estava. Menosprezando. menosprezando o adversário, depois nós conversamos e aí nós nos acertamos, aí eu depois bati cavadinha com ele. Mas ele falou no sentido de humilhar o adversário. Não no sentido de eficiência, até porque eu falava sempre, né? foi? vem cá. Quem tá batendo a porra do pênalti sou eu. Tu acha que eu quero perder? Tu acha que eu sou maluco de, de, de entregar a bola na mão do goleiro? Vocês estão de brincadeira comigo, né? Acham que eu tô de sacanagem ali. Eu treino essa merda todo dia. Então, não vem de papo ô, ô, furado. Né? Ô, Djalma, tudo bem, você treinava, você era gênio, cara, isso era uma coisa absurda. Mas, Benja, se o goleiro pula, Benja, ali é mais fácil ela entrar devagar mas, no alto. Mas deixa de deixa falar. Não, devagar e no alto. Não, tudo bem. Não pode ser rasteira, não pode ser forte, porque pode pegar na perna. Eu, é devagar no alto. Eu concordo, eu concordo. Mas deixa eu falar. Piscava ou não? Não come, quem tem medo disso não come. Oh. Não come. Um o joga. Jogo. Faz o que, que nem o seu Pepe falava. Ah, que tá com medo? Manda um fax então, nem vai. Quando ele olhava, nego assim, na preleção já já é, é Guarani e Palmeiras. ele ele, pô, Palmeiras, Edmundo, Evairzinho, César paio Mazinho. Aí ele já via alguém assim na preleção meio igual. eu falou, vem cá, tá com medo? Já manda um fax e avisa logo que tu nem vai. <laughs> já tá focando por o canal Não, não, tô... que isso, professor, tô, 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 tô ligado. Então é isso nem vai meu, mas não dava um frio na barriga, ou você ia sereno, tranquilão, de já uma. Pouco... Você sempre entrou em campo pra se divertir? Não, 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 não. Divertir não, é se assim, é para jogar bem sempre, para jogar bonito, preocupação com o público, mas tem a hora do, do... cara, eu não esqueço de uma coisa, cara. A cobrança vem, vem cedo. Eu joguei futsal quatro anos, aí joguei dois anos São Cristóvão, fui vice campeão dois anos. Aí fui pro Graja Alcalde, fui terceiro colocado. Cara, meu pai chegou e falou assim pra mim. Ó, oh, eu fui pra Bradesco. Se não for campeão, é melhor tu parar. Mandou assim pra Quantos mim. Quantos anos você tinha? Tinha 13. 12 para 13. Ele falou assim, se não for campeão esse ano, é melhor tu e parar. E ele falou sério ou falou zoando? Não, eu não sei. Eu sei que eu botei na minha cabeça que eu tinha que ser campeão e fui campeão na Bradesco, no meu último ano de salão. Ou seja, é importante ganhar título, cara. Não tem, assim... O Diniz... Claro que mudou o respeito em relação a ele depois da Libertadores. É óbvio que agora deveria de ser assim só aquele. Se ele perde aquele jogo ele não teria é, ia ser perdedor, tá vendo? No final o jogo dele perdeu e não deveria de ser assim. Deveria de ser taxado o trabalho que é feito, não só o é. vencer. Então se é assim o sistema, cara eu tenho que vencer, senão eu vou ficar para trás. E aí você às vezes você prefere para um clube melhor. Pô, aquele jogador ali, eu vou ser campeão. Aí, pô, ali, ali não dá pra ir. Só dinheiro, eu não vou. Aquele dinheiro é igual, mas posso ser campeão. Tu começa a ver o teu lado profissional também. fato de querer jogar na Europa. Lado profissional. Financeiro, aqui no Brasil, tava legal na época. Aí eu tava... Todo mundo tinha saído. A Parmalat tinha feito uma boa proposta. Mas eu falei, não. Além do financeiro, tem, pô, a Europa. Crescer, os melhores estão lá. Jogar contra os melhores. Tem isso também. Dessa nova geração... Hendrick, na tua visão, você acha que vai ser um jogador muito acima da curva ou não? Bem, cara, da nova geração é o que eu tenho mais esperança, cara. É o jogador que, assim, que eu acho que 17 anos já tá e ele, ele tem muita personalidade, ele já conquistou. também, né? É, tem força. Tem que evoluir, tá? Tecnicamente, tem que evoluir os aspectos técnicos, os aspectos de jogo físicos ele tem muitos, mas, ele cai mas real, eu acho que tem 17 anos e tem muito para evoluir. Assim, você vê a evolução que o Vinícius teve, né? Lá, né? Vinícius saiu com muitos defeitos, assim, ainda tem alguns, mas muitos técnicos de passe, de finalização e melhorou muito, né? E o e, Hendrick tem 17 anos. E o Vitor Hawking. Também, mas é outra característica, mas é aquele 9 mais de área, goleador. assim, o Hendrick é aquela esperança do do seu, aquele algo que mais. Que pode mais chegar perto de um Neymar, É, que possa desequilibrar, né? A gente ah. pensa nele como esse jogador. Eu penso nele pelo menos como e esse. E o John jogador. Kennedy? Na linha do, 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 do Vitor Roque, de centroavante brabo, moleque bom, que vai, vai. Já é realidade, né? Já é uma realidade. E muito bom jogador, com qualidade, força. E, e, e o atleta, o jogador de futebol, cara, se ele botasse. É essa coisa também não dá pra colocar na cabeça. Os que têm personalidade, que dão a cara, para mim, esses são os melhores. Os que dão a cara, que não tem medo de jogar em nenhum momento. Ô, Dijmar, por que, que já vamos para é, 17? 17 anos, caceta, sem ter um brasileiro, um jogador melhor do mundo? Como que, como que você analisa isso? Ué, não tem, não temos. o melhor do mundo, como é que vamos? Não, não é injusto? Não é injusto? não fazer o quê não temos e o Neymar ah o Neymar já teve oportunidade de brigar por isso né hoje tá Você longe acha que passou o tempo não passou bonde ou não de ser o melhor do mundo é ou ainda dá na Arábia não né ah de ser o melhor sendo bem realista ser o melhor do mundo é difícil é difícil é, por esse por, por tudo isso né por onde está jogando hoje está lesionado já tem trinta e poucos anos então assim mas estar entre os melhores do mundo, se ele voltar bem da lesão, vai estar sempre, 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 sempre. Enquanto ele estiver jogando profissionalmente, ele vai estar entre os melhores do mundo. Não tem como. Como gênio da bola e hoje como comentarista, como é que você viu um o um Corinthians ano passado ter cinco treinadores? Como é que você analisa isso? Cara, Caramba. é uma coisa de outro planeta, não é? Não. Eu, eu, tá, quatro eu, vai, porque o, o Duílio não gosta que eu cite o Danilo. Então são quatro. É um treinador a cada três beija, meses. Benja, Benja, eu não, assim... Eu, eu, como você jogou no Brasil jogou fora, então dá pra você tirar os dois parâmetros. Que é muito fácil. Ah, lá fora é assim, mas aí você nunca jogou aqui. Então eu joguei no Brasil bastante. Eu saí daqui com 26 anos e joguei lá. Então assim, cara, não tem como, cara. Não tem como. Você vê lá, o times que ganham. O cara tem que trabalhar um ano no mínimo. Pô, dois anos, trando, dois fico. Acontece demissão? Acontece, mas aqui no Brasil é toda hora. Aí eles querem que o cara venha e faça o um time bom no dia seguinte. E passou duas semanas, já não serve. Pô, isso não existe, isso não existe. Mas eu acho que no caso do Corinthians foi até estranho, porque não era uma linha do Andrés. Eu, eu, eu elogiava muito o Andrés, Tudo bem, que o Andrés não era o não presidente. Era, era o... Tudo é. bem. Mas era do grupo, né? As cabeças pensam diferente, aqui. Okay. Mas o que eu elogiava muito do Andrés era isso: de manter o trânsito. É tre... Porque assim, cara, as coisas não vão bem. É, é o comodismo. Você não vai mandar embora 10 jogadores. Você sabe que o problema são os 10 jogadores. A merda que tu tem às vezes lá no time. Como é que manda esses 10 embora? Vai é o treinador, mano. É, porque ele tem que apagar o um incêndio dele. O dirigente tem que apagar o incêndio dele. Ele não está preocupado ali com o clube. E também tá para tomar... mandar 10 caras embora é, custa, é, né? E como é que vai comprar essa briga? E tem que contratar mais se você tiver, Se você fosse presidente do Flamengo, você teria mandado o embora aquele ano? Pô, mas nem eu, nem ninguém. Pô. Não, ninguém não. O Flamengo mandou. Não é que mandou ele embora. Ele disse é que não renovou, né? Vamos ah. dizer assim. Não, não, eu achei ali, ali eu achei. Foi um que... erro? Não, foi. Não, independente de tudo. Cara. Até, até se se não achasse ele competente. Cara. Não pode contratar o cara que o cara ganhou Libertadores e Copa do Brasil. E, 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 e não dá pelo menos um... Pra você ver os absurdos que acontece no Brasil. Pra você ver, contratou o, o treinador que perdeu a final pra ele. E aí, como é que faz? É o melhor que perdeu? É louco, né? O Zico falou isso pra é. mim também. O Galo falou isso. O que, que você acha do São Paulo? Ali? Cara, eu acho que o São Paulo, ele tem, tem muitas coisas boas no seu jogo. Eu, eu gostei de muitas coisas que ele fez, só que no Flamengo ele não fez nada. E foi estranho. No Flamengo ele não conseguiu fazer. Mas eu vi o dedo dele no trabalho, tanto no Santos como no Atlético Mineiro, e vi um time jogar dentro de um sistema legal. Suas loucuras, aí é outra história. Aí é outra história. A maneira dele ser, o convívio. Todos que conviveram falaram o que é muito estranho. Né? Jogadores já deram declarações, mas na parte de campo eu acho que ele tem coisas boas. Você cara. pegou algum treinador na tua vida aqui numa preleção e falou assim: velho, o cara não sabe nada. Véio. Como é que esse cara tá falando isso? Não já. dá. Não dá pra ver. O cara tá já. de sacanagem. Não já? Vou. Obviamente que eu não vou citar o nome. Mas aqui é. ou fora? Não. Aqui fora. Aqui fora. Tipo, o cara tá fazendo a preleção, você tá rindo sozinho, falando. Cara. Pô, o cara tá de sacanagem. Cara. Eu vou contar uma, cara. Eu vou contar. Eu não vou, obviamente que eu não vou dar nome, mas eu, eu vou te falar a, aonde foi para você ter uma ideia. Pai, tinha um treinador que a resenha dele, a preleção dele era tão fraca, que os cara, foi da seleção brasileira de base. E os caras assim, vamos gravar essa preleção, que não é possível, irmão. Que esse treinador desse, os caras estavam tá gravando a preleção, para tu ter ideia. Gravando a preleção dele. Mas enfim, não vou dar nome, não. Parece que vai começar a associar, buscar o cara, então não tem. Mas o que, o que ele falava? Fraco, assim? fraco ele era auxiliar, o treinador caiu, aí ele. <laughs> Entendeu? Aí, aí pô, mas não... treinador caiu, assumiu. Aí tinha que falar, né? Não tinha. Aí. aí os caras não tem que gravar essa preleção. Tem que gravar mesmo. Que se a gente falar, o não vai acreditar que, que é o, o treinador da seleção brasileira. Mas enfim, acontece essas coisas, né? Acontece, acontece. Teve treinador que falou assim: Ó, oh, eu não entendo muito de futebol, não. Teve um que falou assim. Ah, mentira. Falou. Mas na seleção ou no não, clube? Clube, clube. O treinador? Mas foi treinador de seleção também. É, é, e falou assim. E, e a, essa foi boa? Essa foi boa Mas que. Você tá zoando, você tá essa Essa foi sério? boa que tava presente eu e um outro atleta, que ele chamou a gente no quarto pra conversar, assim, para Assim, bater um papo de, de futebol mesmo. Aí ele falou, eu não entendo muito de futebol não, mas eu olhei e falei, caralho, meu, é o treinador? É. Na seleção brasileira? Não, no clube, ele ah, no já clube. foi treinador de seleção brasileira. Ah, foi brasileira, treinador de é. seleção brasileira? Eu não, não começa a querer saber não mesmo, que eu não vou expor as pessoas. Pô, eu não perguntei, isso. eu não perguntei quem é. Eu vou tentar depois é, deduzir. Tá aí, mano, mas não, vai. Não. Eu vou... não não vai porque eu sei dar dica, né? Eu não vou, eu não vou dar dica pra tu chegar até a fonte. Quem foi o melhor jogador que jogou do seu lado? Ah, cara, assim... Eu joguei com muito cara bom, mas o Milha foi o que eu mais desfrutei, assim, do lado ali. O Milha desfrutei muito, Milha, eu, Inclusive, esse final de semana eu joguei pelo Marcha do Palmeiras e ele estava lá, e só assim, aqui é trocar uma bola com ele de um dois ali é muita inteligência, então, eu desfrutei muito jogando com ele. O Milha foi. Diz, dizia Santana que foi o jogador mais inteligente que ele treinou na vida, tinha sido o Miller, o melhor de todos. É, se, se o mestre falou, nem escuto que eu, eu falo assim, que eu joguei e foi o mais inteligente, assim, em, em clubes, né? Porque assim, eu tive o privilégio também de ter jogado com Romário com Ronaldo na seleção. é aí, pô, tá aí no nível dele, eu considero até acima dele. Mas de clube, de inteligência, de jogador... Milha disparado. E joguei com cara muito cara bom, ah. hein? Muito cara bom da posição. Roy Macai, Diego Tristan, Luizão, os caras se assim, atacantes, né? É, muitos, muitos. É, de alto nível, mas o Milha esquece. O disparado. Eu tenho, quando eu converso com você, eu tenho dois sentimentos, cara. Um de alegria e outro de tristeza. Caramba. Não, de alegria, porque, puta de Alminha, falar de futebol com você é muito legal. E eu vejo você, não consigo não lembrar de tudo que você fazia jogando. Que eu era muito. Foi tristeza de saber que eu não vou mais ver isso. Não vou. Não vou. Rapaz. Bem, já, eu, eu, mês que vem vai ser um documentário meu na Espanha, né? Pô, que tesão. Ah, é, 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 é. É spoiler isso, né? Não posso falar. não Mas, enfim. Eu vou falar uma coisa que eu falei lá no filme e é, eu, dentro disso vocês estão falando. vai assim, quem viu. Viu não vai se esquecer jamais porque não, não vai ter então é tantas oportunidades de ver de homem. Mas o futebol mudou. Não é isso que eu escuto, dia. o futebol mudou. O que era o diante não serve mais, o futebol mudou, é outro futebol, ou seja, é outro. É outro. Ou seja, eu não eu acho que nesse novo não cabe beleza, não cabe arte, não cabe é, ser diferente não sabe driblar esculachando o lateral né aquela que ele cai no chão que tu não precisa nem de fazer muita não, não pode né? eu estou humilhando ele eu quero que ele caia dez vezes porque meu objetivo é enganar ele é um jogo É isso, e as cara. pessoas não entendem Ponto, é isso cara e eu fico tão triste velho porque sabe aí às vezes o cara fala assim ah mas o cara é saudosista o cara é isso mas é porque era mais legal não, eu sou zero saudosista, que eu falo sempre, eu quero. Ah, eu sou saudosista. Não, eu quero ver. Todo mundo. Juro, por Deus. Eu quero ver dez caras melhores do que eu, melhor que o Pelé. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero estar vivo para ver. Eu sei que é quase possível, mas. Não é que eu esteja satisfeito aí. É isso que às vezes, cara. Não sei se os atletas pensam isso quando veem nós, ex-jogadores, comentando e às vezes falando. Mal do futebol. Não é possível que eles não viram um futebol melhor também assim. Não é possível que eles achem que a gente está falando só para criticar eles. A gente está falando porque pode ser mais Bem jogado esse futebol, pode ser mais bonito, pode, pode ser competitivo de maneira diferente. Porque eles acham. Eu, eu não sei onde é que tem essa associação de beleza-arte com falta de, de competitividade. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Ela não... E as pessoas acham, ah, muito bonito, mas perde. Não, muito bonito ganha. O, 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 o jogo do Guardiola lá, joga bonito, não perde a bola, os caras não tocam na bola e ganha. Tudo bem, tem os melhores jogadores? Tem, mas dá para fazer. Dá para fazer. Principalmente quando a gente fala seleção brasileira. É isso que eu quero ver. Eu não quero ver a seleção brasileira jogando. Esse jogo tático aí, estático, que não se move, que, que, eu não, pô, que os atacantes não podem trocar de posição e pôr onde quiser, eu não, eu não, não curto isso. E, e acho que dá para jogar e acho até que, taticamente, não curto. Taticamente, não é só visual. Eu acho que não, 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 não agride tanto o adversário quando você quer só espelhar, espelhar, espelhar. Né? Hoje em dia o futebol está espelhado. Todo mundo joga igual aqui, aí vai vencer o mais organizadinho e o jogador. O jogador vai ser sempre o. Não adianta. Vai ser sempre o. O futebol tá robotizado, velho. É uma linha de produção, cara. Mas, cara, eu, eu, não, eu, eu não sou esse pessimista máximo. Eu, sou. Não. eu, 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 eu liguei eu o sou. alerta sim, porque nós precisamos formar jogadores com outras características. É né? isso. Formar com outras características. Porque formar, eles sabem formar, mas da maneira que eles querem, com a característica que eles querem. Eles não querem formar o. Ou aquele... E te digo mais, eu, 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 eu sou um otimista em tudo que eu faço na minha vida. Agora, tem coisas que eu não consigo ser otimista porque eu sei que não vai mudar. Eu, diferente de você, nesse sentido, sou pessimista. E digo até mais, hoje, quando ele, o europeu vê um moleque diferenciado, ele já vu, leva, já feca com 16 anos. Então, o moleque chega lá com 18. Esse moleque habilidoso, lá, eles não gostam. Então eles lá já moldam também naqueles padrões não. europeus. Então quando ele volta para a seleção, ele já não é mais aquele cara do drible. Ele já é aquele cara europeu. Então eu não acredito. Eu não acredito. O Vinícius Júnior, apesar de não fazer um monte de coisa, mas pô, os caras enchem o saco dele lá. Por quê? Porque querem ele no padrão europeu. É. Ou não é? É, mas é, mas é, mas é, mas aí eu. É, aí é que é a luta, né? Você vai ver o Wantingar o né? Ou você acha que, que eu não sofri para impor a minha maneira de jogar na Espanha? Tu acha que eu não sofri? Tu acha que eu cheguei lá, o treinador vai lá, joga, vai para qualquer lado. Não, imagino que você ah, pô, comeu pouco o diabo amassou no, ali. No, só para ter ideia, no ano que eu fui campeão, ele me colocou. Eu comecei o campeonato jogando pela ponte esquerda. A posição que eu mais odeio jogar, mas eu falei, tá bom, vou jogar aqui, vou pro meio e vou pro, pro meio e vou provar que pelo meio. Mas o cara te coloca na ponta esquerda de sacanagem? Não, não porque. O que ele acha que. Porque é esquema tático dele, mas você jogando tem que mostrar que o esquema dele tá, tá errado jogando, não é falando, não. Eu cara, que... pedia para você marcar a lateral? É, eu tava nessa função, mas com dois centravantes, cara. Ele era um esquema meio louco, dois abertos, dois centravantes, Mauro e Flávio. Ao invés dele me botar aqui, com três no meio, o que que aconteceu? Começou o campeonato, eu fui caindo pelo meio fazendo gol, caindo pelo meio fazendo gol. O que que ele fez? Me deixou pelo meio, pegou o centravante, meteu lá na... um dos centroavantes, meteu lá na ponta esquerda. Ficou os mesmos jogadores, o esquema mudou. Só que eu não joguei mais na ponta, fui pro meio. Sem falar para ele, não jogo na ponta, só vou jogar no meio. Sem, sem o, nada. O, o Diaba, sabe o que é engraçado? Os, os europeus, eles querem aquela coisa assim. Mas quando aparecem os loucos que faz aquelas putas. Os caras piram, né? Não. Os caras piravam com o Ronaldinho Gaúcho, os caras piravam com você. Esquece. Na, na Espanha, ainda mais na Espanha. Onde eu joguei, os caras amam, amam muito. O diferente, o futebol, essa essência eles amam. Amor. O jogador que mais fez o diferente no mundo foi o Ronaldinho Gaúcho para você? Foi você? Teve algum outro? Assim, aquele. Porque quando eu via você e o Ronaldinho Gaúcho jogar, é, eram, eram dois jogos. A partes, era o jogo e eram vocês. Mas você está falando de habilidade, assim, de... porque o mais diferente do mundo é o Pelé, que é tudo não, de diferente sim. é ele não, que sim Eu estou falando não, assim, assim fazer sim. aquelas loucuras que vocês faziam. Porque tá, eu... a bola chegava ah, em você, Jair, se você não fizesse alguma coisa diferente, eu ficava puto. É. Se chegava no Ronaldinho ele, eu ficava puto, porque a gente queria ver um negócio diferente. É. Teve mais algum que você acha que fazia assim. que, que você viu? Da nossa geração? Não. Não, acho que não. Acho assim, o Ronaldinho, nesse, nesse sentido dessa genialidade, acho que garrincha, assim. Acho que só garrincha. É que eu, eu não vi. É. Tô falando que é. a gente viu. É, é assim, acho que. Você só, também não é, viu. Acho só garrincha nesse, nesse naipe, assim, de. Você tinha um puta tesão em entortar os caras, é. né, velho? Cara, mas assim. Se eu, vibrava, mas né? se, eu, se eu tivesse a velocidade do Ronaldo, eu não ia driblar, cara. Eu dava um tapa na frente e fazia aquilo no Ronaldo. Atropelava ele com aquela velocidade dele mostrou. Mas eu, como não tinha, eu tinha que dar uma ginga, tinha que balançar o cara, tinha que, tinha que enganar ele. Aí, como é que é? No balanço, né? E até para até pegar na porrada você e Ronaldinho Gaúcho. Não achar, é difícil. Não achava, achar, né? é difícil. Aí, quando o cara ia pra porrada, ele era mais humilhado ainda, eu, né? Eu, eu não perguntei pro Ronaldo isso, rapaz. É até se ele teve alguma operação, assim, alguma lesão grave na carreira do gaúcho. Eu não perguntei pra gente que tá junto. Eu nunca tive. Então eu, então eu vou perguntar se já acharam ele. Nunca me acharam. <laughs> nunca me acharam. É, A carreira inteira. Nunca operei nada, nunca quebrei nada, nunca me quebrava. Os isso que ela falava umas merdas pra você no campo também. Porra, Vou te quebrar, seu moleque. Porra. Mas aqui ou lá fora? Tá aqui, lá fora, tudo, não. Isso aí tudo, mas nunca esquentei. Isso aí negócio de negro, macaco. Não, é... não, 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 não. Não, não, não. não mas tudo bem. Negro, macaco, viado, filha da puta, tu comi tua mãe, tua irmã. Minha mãe entrava por aqui, saia por aqui, segue o baile, segue o baile. Ali é jogando, quero jogar, quero te ganhar. E não tem negócio de denunciar. Não, não tô, não tô nem aí, meu irmão. É adversário no campo. Acabou, acabou. Acabou, acabou. Já ouvi muita coisa, já falei muita coisa. O e... cara falou: vou te quebrar, porra, vou te matar. Pô, muito, muito, muito. Já tive confusão com isso. Eu lembro um jogo aqui no Parque Antártica. Rapaz, o cara me encheu o saco falando que ia me dar porrada. Pelo menos de quem? Cara, eu não sei se era. América de Rio Preto. Ah, o Campeonato de, Paulista. É, Paulista, o time do interior. Não, era o volante, que eu, eu cruzava sempre, que eu já jogava contra ele sempre, Guarani e tal. Porra, ele me perdoando, dando porrada e falando, falando, porra. Aí eu falei assim, cara, joga um pouquinho, irmão. Porque se você não jogar, Palmeira, Corinthians, Santos, não vai te contratar. Ficar me dando porrada. Aí depois, aí. E você falava no campo? Não, assim, aí o de era o filho da puta, era o metido era omitido, é o caramba. Aí eu falei assim, cara, daqui a vai passar um tempo, tu vai estar tá na rua sem trabalhar, porque na bola não vai ganhar dinheiro, vai, vai estudar, fazer alguma parada. Eu não vou ter pena de tu, não, vou passar e tchau. Você falava isso no campo? Porra, aí o cara foi, foi na imprensa, acabou o jogo, nós ganhamos o jogo, eu tô lá saindo. Tô vendo a imprensa toda em cima de mim, eu falei, eu nem joguei para caramba o jogo para vir tá todo mundo em mim, aí o cara falou, eu falei. Tá tranquilo, pergunta o que ele falou pra mim, tá tudo. Eu falei, não vou nem responder. Eu falei mesmo, mas pergunta o que ele falou pra mim, me ameaçou, falou que me da porra. Mas aí vai lá na imprensa e fala. E aí, hoje em dia, já virava um caso de polícia. Tá vendo como é que são? Isso... Já virava. Você acha que. O é foda-se, né? C não existe mais. Você acha que hoje você jogando com o VAR te ajudaria? ou tanto faz para no teu caso ah depende depende da minha depende do jogo depende da minha cabeça no momento eu, eu, eu ia roubar muito vá né essa bolinha na mão assim, dentro da área vinha se assim, conduzindo para cima do cara e empurrar na mão dele toda hora perdendo empatando jogo final do jogo ia roubar aí o vai a decidir porque você vem com a bola aqui ó aqui ó fica aqui balançando esperando ameaça cruzar na hora que o cara fez aqui com o braço atu no braço na hora que ele deu um aqui com o braço aquele o VAR que vai decidir. Ele, ele levantou o braço, irmão. Eu tô aqui com a bola, eu jogo no braço dele. E aí ia rolar uma cabadinha. Aí, aí... Mas tá entendendo? Eu, eu iria usar ele com artifício. Agora, se eu tivesse o VAR e eu jogando na minha época, ah, um, um aninho de suspensão ia pe pegar com as atitudes que eu tive desde campo. Ah, pegava, pegava. Puta de jama, Não, porra. teve uma contra o, do Mallorca. Porra. Quanto maior, cara? O, o cara começou o jogo, me deu lhe uma porrada assim numa foto e... Levanta, negro de merda. E eu falei, cara... E na Espanha não, não tinha essa... Eu falei, esse zagueiro tá maluco. O cara... que tipo, eu não esquentava mesmo minha papo furado ali no jogo. Vai me chamar na, na vida, ali fora... No, no, comer. Não, não. Aí vai, vai, vai ter outra história. Aí na, na... Mas você acha que dentro de campo vale Irmão, tudo, não é ou? que vale. Eu não tô nem aí. Eu quero... Eu, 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 eu não posso estar tá preocupado. A minha concentração não é com isso, cara eu não tô entendi. concentrado com o jogo em ganhar é ele é tirar ele do sério é é jogo é jogo, é, o é, é, jogo é, ele, é jogo psicológico é jogo é jogo cara eu fazendo isso ele me dá uma porrada e ele ganha amarelo. Mas os caras parar na rua e chamar de macaco você quebra o cara não mas aí é outra história aí eu não é nem quebrar o cara aí é outra história e muda completamente o sentido que já aconteceu comigo na Áustria aí a posição foi outra na rua na rua no, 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 no não vou nem falar o nome do, do estabelecimento que é um mundial mas assim, foi, aí tive, tomei atitude, obviamente, chamei o cara do clube, é, tive que agir, mas aí é na vida, mas no campo ali não. Então, assim, na minha maneira de ver, não me abalava psicologicamente. Agora, se o cara está jogando ali, chamou ele, ele abalou psicologicamente, se sentiu mal, aí, aí ele tem que tomar atitude porque está atrapalhando o trabalho dele. Se assim, não me atrapalhava o meu trabalho, aquilo ali não, não ia tirar o meu foco. Porque se ele está me chamando disso, é por algum objetivo ali no jogo. Senão ele vai agir comigo de outra forma. Então eu não me preocupava isso. Então eu jogava e falava também, da mesma maneira que, que vinha de casa, eu voltava para lá. Porra. Não, mas é a realidade do futebol, que às vezes a gente fala, ah, não pode isso, não pode aquilo, o cara fala, porra. E se o cara chega e fala assim, ah, seu macaco, você assim, Pô, mas eu tô pegando tua irmã, mano. macaco tá comendo tua irmã, como é que faz isso? Eu vou virar da tua família. Entendeu? Tu, tu levar nessa resposta, o cara já vai, vai, nem, vai nem te chamar a segunda vez, irmão vai nem te chamar a segunda vez. Deixa eu te falar uma você. Você é muito foda, velho. Você é muito foda. Jalminha, <laughs> <velho. risos> você é muito fudido, cara. É. Puta, eu gosto, eu gosto de fazer esse podcast porque aqui. A vida proporciona a gente conversar com pessoas que a gente gosta, que a gente viu jogar. É tão legal, velho. Há uns 15 anos atrás, te entrevistei no lance e aí eu te fiz uma pergunta você sempre foi escroto, né? <laughs> e aí eu te fiz uma pergunta, não sei por que cargas d'água, Glauber. Eu fui perguntar para a Djalma. Djalma, o que, que você ouve, hein, de música? Aí você falou assim: olha, eu gosto de New Order, eu gosto de Smith, eu gosto de The Cure. Aí eu falei: caraca, Djalma, mas você nunca falou isso? Ele falou: porque nunca ninguém me perguntou. Lógico. E assim, também nunca fui de. Você sempre curtiu um rock and de Sempre, sempre, desde de moleque. Assim, foi uma. É, é... Agradeço meus parceiros, né, da, da infância ali, que Rogério, principalmente, o zagueiro do Flamengo, né, que curtia muito. E aí, cara, era pegar, ir pra casa dele depois de tentar a tarde inteira só ouvindo o som. Era vinil para tudo que é lado. E a nossa galera curtia, não era só eu e ele, assim, tinha uma turma assim, dos quatro, cinco que jogávamos no Flamengo, infantil, tô falando isso no infantil do Flamengo. E aí a gente, pô, a gente conhece, modéstia a parte, a gente conhece a obra bem, de, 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 principalmente Desmiste, né? The Cure, é, geral, né? Clash, muita você curte coisa. Clash? Mas, muito, muita coisa. Você, você gosta mais do rock inglês? Sim. Sim, mas assim, eu gosto de rock. Eu, eu, sou, eu sou muito eclético, mas o rock foi o que eu ouvi. Assim, muita gente fala, pô, não é do pagode, sou também, gosto também do pagode, me amarro, sou também, mas assim, a, tipo assim, uns 13 anos até uns 16 era só. Mas você vai na Europa, por exemplo, você ia numa porra de. Eu, show. Acho que vai ter, acho que vai ter um. Eu fui no The Cure, é, que o Juninho e o fomos juntos no The Cure em Madrid. É, já tive. O, o, o Acho que morre Se vem no Brasil. Não, não pôde vir na. na Ele vim, cancelou. Cancelou, mas parece que vem agora, com certeza lá. E você lá. vai, tipo, você, às vezes você vai no camarim. Não, não, não. Você eu não curti, curte? Não, é não, curti o cara, não, não, nunca tive o prazer de conhecer. Não, não conheci, mas, mas gostaria muito. Pô, precisamos. É assim. Robert Smith tem é. que conhecer de alminha, velho. Pô. Eu fui um... Stephen Patrick o, o último show que eu fui do The Cure, eu fiquei impressionado, porque eu cheguei a ver eles a primeira vez em 86, aqui em São Paulo, no Ibirapuera, e fui ver trocentos anos depois. É uma banda que melhorou muito com o tempo, né? Pô, bom demais, bom demais. Curto muito. Curto muito. Isso aí... E, e as pessoas, às vezes, não imaginam, né? Que, que eu gostasse. é a música, eu, assim, eu sou muito eclético. Muito eclético, sempre. E é. rap, você gosta? Muito, muito, muito. O brasileiro, o gringo, O brasileiro, o gringo, o hippie, Racionais? Tudo. Essa galera nova eu curto muito o também. Trap. O trap aí, assim... É aquele negócio, né? Tem de tudo, mas tem coisa boa pra caramba que eu curto muito. Eu, música é comigo, né? Eu acho que tem uma relação muito grande. A, a, a música dentro de mim, eu não sei... O peso que ela tem em relação ao futebol, assim de paixão, são duas coisas que eu. Pô, você sabe que eu tenho. Lógico futebol mais, mas a música é muito forte. Você ideia. sabe que eu tenho. Puta, se um dia você quiser dar o prazer. Eu tenho um podcast de música que tá bombando, chama B3 Mais Um. É... se um dia você desse o ar da graça, era do caralho. É o João Marcelo Boscoli. Sim. O André Barsinski o Ice Blue dos Racionais e eu. Porra, se um dia desse prazer pra ir falar de música só, Vamos. seria maravilhoso de jogar Demorou, bora. Puta, esse cara é foda, velho. Tá vendo? Eu venho, eu venho no, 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 no Benjamin muito, ele já tá me levando pra outra, Não, né? eu, <laughs> eu falei: se um dia você tá maluco, tiver vontade. Beijo. Porra, ainda mais pra falar de música? De porra, música. Porra, de música, de música. Futebol faltou dia. Ano, ano passado, eu vou falar agora pra você: é como se eu tivesse ganho, se eu fosse jogador de futebol, a final da Champions League. Eu vou te falar o que aconteceu comigo. Eu posso abrir meu coração para você? Claro. Ele ele Jorge Benjor fez aniversário, convidou 10 pessoas e eu fui um dos 10 convidados. Você acredita? Lá na chapa? Não, não, aqui não. Falei é como se fosse eu ganhar a Champions. Ah. Eu me senti um jogador ganhando a Champions. Eu, ser convidado entre 10 pessoas para um jantar de aniversário com o Jorge Ben. Porra. Ainda eu que puxei o parabéns, né? Ali, Jorge, é né? o cara mais fudido não, da música espanhola. Esquece esquece, esquece, esquece. Es, escuto muito Jó nas madrugadas em casa, boto muito, assim, o um é, som é, curto demais. É, pro, pro, é, pro, cara, é proibido pisar na grama. Esquece Hoje muito é bom. bom. Meu Deus do céu, ô Bibes, quer fazer uma pergunta? Não vai perguntar pro Djalminha, Djalminha? Zico ou o Djalminha? Não, que não, ele não, vai não, te mandar não, a merda, não. hein? Não vai? Porra, nada a ver. A chance velho. é grande, é... né? É... <laughs> Ainda mais 2024, que eu não estou muito tolerado. Não, eu vou, eu vou fazer uma pergunta polêmica. <risos> polêmica? <risos> polêmica, é. mas assim, eu acho que você vai ficar bravo do mesmo jeito. Não, não, nada <laughs> mesmo, não. O é Diabinha, vida. na verdade é assim: ó, essa semana, de novo, uhum. a FIFA, pela 18 vez, foi lá e aceitou o pedido do Palmeiras, do Gente, Mundial é de 1951. Não é. Não é. Não. Deixa eu te falar, isso não aconteceu. Isso não a notícia antiga. Ah, então é, é que na verdade não, então publicaram isso, é, publicaram é, coisas novas. É, porque é aniversário da ata. Ah tá. Então, então não tem não tem isso aí hein? não embarca nessa. Mas tudo bem. Então na verdade aqui a pergunta não é em que em relação a isso. A pergunta a minha pergunta é: você concorda com o Marcão? Porque o Marcão ele tem essa posição sobre o Mundial do Palmeiras. Ele fala: não, o Mundial do Palmeiras para mim tem que ser aquele que ganha Libertadores, vai lá para Abu Dhabi, ou vai para o Japão, ou vai para qualquer outro lugar e conquista o Mundial. Você concorda com o Marcão? Ou você é o do cara que não? Se a, FIFA, se a FIFA aprovou, chancelou, 51 tá valendo? Cara, assim, agora minha opinião séria em relação a isso é o seguinte: é. é... Eu, como joguei no Palmeiras, ficar opinando parece assim, mas eu também tô cagando para isso, não ligo para negócio de que acha que. porque eu joguei no Palmeiras. Cara, então você tem um campeonato lá atrás, né? Que jogavam aquelas equipes, eram consideradas o, o Mundial daquela época. É, para mim é. Para mim é a competição relacionada ao Mundial. Se quer dar nome de Mundial, se não quer, se não quer dar o título, danas. -se. Ou seja, o título que o Flamengo ganhou. O que o Palmeiras ganhou, o que o Santos ganhou, se daqui a 100 anos mudar o formato, mudar a, a, a metodologia, como vai ser? Não serve mais também, não ganhou lá atrás, então vocês... Né? Porque agora mudou, agora são 60 clubes que jogam daqui a 100 anos, então o, o de 100 anos atrás não vale. É o que eu falo, a história não serve mais para nada. Então os caras não jogaram bola naquela vez, não era o Palmeiras contra o time lá de fora, não, não era... O Santos que jogou contra o Benfica não era. Os legalistas defendem que se a FIFA não chancela, não é. Tá bom, então que a FIFA chancele. Se a FIFA não chancela não é, mas o que eu acho assim é, era, era, era o campeonato mundial da época. Era, era, era isso que, que se era jogar. Da mesma forma, ah, mas os caras lá de fora não davam importância. Da mesma forma que o Mundial, os, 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 os caras tá de fora não davam não. nenhuma, agora estão dando um pouquinho. Antes não davam nenhuma, nenhuma, zero. Agora dá um pouquinho. Então, assim, eu acho que sim, mas como eu joguei no Palmeiras, ah, tá falando com o Palmeiras não é por isso, não é por isso mesmo, que se fosse do Corinthians o Corinthians não, não ganhou o Mundial que não foi com o Libertadores também? Aí não foi? Ah, não mas teve aqui com os caras todos o Real Madrid não ganhou ganhou, pô, não ganhou é, só que não querer dar tira... isso aí eu acho besteira Não, não vou perguntar não vou, fica tranquilo que eu sei o que você vai falar não vou perguntar isso que você vai falar Ô, Djalminha eu me lembro que eu não sei que, que estádio que foi o um jogo Palmeiras também não me lembro o time mas eu me lembro de você de você entrando em campo o técnico estava te deixando no banco de reserva eu me lembro da cena você com a chuteira você estava entrando de tênis a chuteirinha na mão aquele andar debochado não mas eu lembro mas eu lembro mas é coisa, são coisas que marcam o teu andar debochado porque o técnico te deixou no, no banco. Agora conta o que foi é. que você disse naquele dia. Que eu falei que na, na imprensa. É. Eu só falei o que aconteceu. Eu fiquei no banco no jogo, não entendi o porquê do motivo, né? Chegou lá na preleção, tava no banco no Palmeiras, eu falei. Que era... Quem era o técnico? O, era o Márcio Araújo. É, é Aí tá a preleção, tava no banco, eu falei, ué, eu olhei assim pro lado. Ué, não tá poupando ninguém, só eu que saí do time. <laughs> pô, enfim, aí beleza, mas não entendi, né? Não falou nada comigo, nem me deu um toque e tal. Beleza, tô lá no banco, porra, aí a gente vai com um expulso. Acho que foi o Fred, falecido Fred. Pô, irmão. Acho que o Fred foi expulso. E aí eu falei, pô, um a menos. Chance de entrar agora piorou, então me botou pra aquecer e tal. Falei, não hum, tô entendendo muito isso não. Me botou pra aquecer, eu falei, bem. Entrei no jogo, contra o Rio Branco de Americana, lá em Americana. Aí, aquelas coisas loucas da vida, né? Entrei no jogo, primeira bola que eu pego, fiz o gol, 1x0, acabou o jogo, 1x0, gol meu. Entrei, fiz o gol, 1x0, só que eu caí numa posição, eu caí de joelho já assim, aí já falei assim, ó. Só fiz assim, da posição que eu caí ajoelhado, eu já venci, ó tentou me pegar, mas eu que peguei. É. Aí quando acabou o jogo, foi a declaração que eu dei que a imprensa toda veio, obviamente, né? Vocês já querendo a declaração, sabendo que eu tava no banco, dizendo: "Mia vai agora explodir, vai falar para caramba, 1 a 0 foi o gol dele". Aí a imprensa toda em cima, eu falei: "Não, cara. Quem perdeu foi o Palmeiras só, uma hora do meu futebol, que eu só joguei 30 minutos. E pra para mim tudo bem, eu fiquei no banco". <laughs> Parece. É foda, Fazer velho. Fazer o quê? Quem perdeu foi o Palmeiras. Fiquei uma hora no banco. Joguei trentinha. Esse cara trintinha. é muito fodido, velho. Esse cara é muito fudido, E aí velho. ficou tudo na paz, tudo tranquilo. Não teve mais. Esse cara é muito fudido. Guerra nenhuma. Puta, não tem mais de Alminha no futebol, velho. Não tem mais de Alminha jogando. Não tem mais de Alminha dando entrevista. Falta de Alminhas no futebol brasileiro, gente. Porra, cara. Falta de Alminhas, cara. Falta é muito, velho. Que tristeza. Mas temos, temos, nós temos, nós temos sim, cara. Eu não, não sou esse desânimo total, não. Nós temos, idiomas? Cara, eles estão, ele rua, tá eles estão na rua, ah, eles estão na rua, eles estão na rua aí, cara. Ah. Porra, você, assim, eu, eu, porra, eu, cara, eu vou nesse Brasil afora aí, aí eu tô lá em Caraíva, porra, meu filho tem uma, é, um projeto social da aula nos moleques de 13, 15, 17, meu irmão. Aí eu falo, caramba, eu, eu fico olhando, falei. Será que se eu levar esse moleque, será que vão deixar ele treinar? Não fui pensando se vão deixar ele treinar. A minha, não é. Porque o moleque magrinho, habilidoso, assim. Eu, falei, eu não trabalho com isso, mas eu vejo, eu falei, se dá vontade de tu levar para ver, só para ver que, como é que eles vão encarar isso. Mas eu como não trabalho com isso, não quero me envolver, já a gente sabe como é que é esse meio desse futebol, né? Então vocês sabem, Na hora de fazer a fezinha, o seu palpite acessa kto.com. Faz aí o cadastro, é menos de um minuto, e no cupom põe lá Benja que eu vou dar 20% de bônus no primeiro depósito até 500 reais. Precisa ter mais de 18 anos. E ó, gente, aposte com responsabilidade. Brinque, se divirta, não cometa loucuras. De Jauma. <laughs> Você não faz ideia como eu gosto de você, velho. Puta que pariu. É recíproco, Benji, é recíproco. Você não faz ideia, você não imagina como eu gosto de você, irmão. Falar isso, pô. eu escuto, escuto o escuto... somzinho naquele fone que tu mandou. Pô, ainda? Né? É, é, porra, pô. que legal. É. Pô, Djalma, você falar de futebol com você é demais, falar de música com você é demais, falar de vida com você é legal, você jogou uma enorme idade, puta... Você é irreverente, é inteligente, você é carismático, pelo amor de Deus, velho. O foda de, de, de entrevistar caras como você é que tá acabando, velho. Tá acabando. Por isso que eu sou pessimista em relação ao futebol, a tudo. A dentro de campo, a fora de campo. Tá acabando as histórias, cara. Não tem mais história, não tem cara que faz história. Hoje é celular, é o, a, o staff. Não tem, cara. Vai acabar. Vai acabar. Tá acabando. Então, Djalma, super... A torcida é para que não, né? Não, óbvio. Óbvio. Não, eu, sim, mas não... Não, não... tem a dúvida. Eu não torço contra, eu a, a torço apesar a Apesar de não ser é, tão pessimista, mas não sou também o, o que não tô vendo que tá acontecendo, né? A gente veio, se preocupa, mas... É muito em função de saber que tem, temos talentos. Muito em função disso. Porque se... Tivesse essa insegurança de, mas aqui não tem jeito, é brota, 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 já tá, tem o Hendrick aí, vai aparecer, tem o Estevam, e vai aparecer outro no Flamengo, vai aparecer, vai aparecer, os moleques vão aparecer. Agora eu só torço para que, Em vez de ser oito, oito e meio para nove, só muito oito, muito oito. Não é não, velho? Tô com saudade dos nove e meio, pô. Par... Oh, obrigado pela ESPN ter liberado o Ó, oh, Por favor né? <laughs> de Djalminha. Djalminha Meu Deus do céu Que papo, semana que vem tem mais Benjamimútil Benjamimútil Valeu